Fala, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma Live Plano Live. A gente está ao vivo aqui no Instagram, aqui no Facebook, aliás, no YouTube, e aqui no Facebook. Uh, tudo ao mesmo tempo, porque a gente é meio louco, então a gente faz tudo ao mesmo tempo aqui. Uh, hoje, a gente vai fazer uma, uma live especial aí de encerramento tá? do hands-on React Native. Tá? Então, só para a gente passar aqui os últimos detalhes, passar como que foi o evento para vocês, Tá, então, receber também um pouquinho do feedback de vocês aqui de como que foi essa experiência aí. Tá? Então, de vocês uh, criarem a primeira aplicação em React Native uh, junto com a gente aqui. Uh, existiam vários desafios, né? acho que vocês perceberam aí que tinham alguns desafios uh, que a gente estava brigando para lutar, para arrumar, né? vamos dizer assim. O principal desafio com o React Native é o ambiente. Né? Então, uh, ainda é uh, a parte mais... Crucial, crítica e chata, vamos dizer assim, uh, do React Native, né? Então, preparar o ambiente, deixar uh, homogêneo para funcionar, bacana. Esse é um pouquinho chato, infelizmente, mas a gente tem algumas, algumas novidades para vocês aqui em relação a isso. tá Então, como que a gente pode resolver isso aí juntos? Tá? Uh, tem um pessoal que está aqui no, no Instagram, uh, deixa eu só ver uma coisa aqui, YouTube tá certinho. Uh, fala o Zé Alves, fala Rodrigo Bonato! Gabriel Arantes, Julian Kalowski, Evanilson Braz, Thiago Novato, aluno nosso aí, Will Nava, Anderson, Bar Anderson Barcelos, show de bola. Pessoal, quem for aluno vai falando, oh, subir aluno tal, porque ah, eu não consigo acompanhar mais ah, todos os nomes, tá? Ah, alguns nomes eu já sei né, de, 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 de cabeça, vamos dizer assim, mas ah, todos os alunos podem falar um oi aí, que eu dou um oi aqui especial, tá? Uma coisa bastante bacana. Uh, o Jandiro, né, que tava. Vou mandar um oi para o Jandiro que estava com, com o Fábio Barbeiro né, e mandou um abraço para mim no WhatsApp. Uh, só mandando um abraço aqui para acompanhar direto, direto acompanha a gente aqui direto, tá? Então uh, é muito legal quando cruza esses mundos, né? Então a gente tem amigo de amigo e que conhece o trabalho da gente aqui. Uh, então Jandiro, abração. <laughs> uh, deixa eu ver aqui o Cláudio Medeiros, fala aí, o Cláudio é aluno nosso, seja bem-vindo. Edwin Andrade, boa noite. Ezequiel Lopes, boa noite. Felipe Fadoni, boa noite. Adriano Regis, boa noite, de Portugal. Fala Adriano, beleza? Pessoal, uh, o objetivo hoje da live é a gente encerrar aqui o Randzone Rack Native, uh, mas a gente vai falar, dar algumas dicas aqui tá, de como que a gente pode aproveitar mais esse ecossistema, como que a gente pode trilhar melhor esse caminho. Uh, vou falar um pouquinho da minha história com, com, com o React, só para vocês uh, entenderem um pouquinho também de como que foi minha trajetória com, com o React. Quem viu o último vídeo uh, já deve ter visto aí um pouquinho mais sobre isso. tá? Uh, e o mais importante é tá? a gente tem umas condições especiais para quem uh, fizer aí a, a matrícula no DevReact até hoje. Né? Então eu vou comentar já já também aqui. tá? Uh, o Anderson Barcelos comentou que ele não é aluno ainda, mas considera um aluno porque aprendeu muito com os vídeos no YouTube. Cara, obrigado, fico feliz demais aí de saber disso, cara. Parabéns aí pela iniciativa e essa é a nossa, é a nossa missão, tá? Então, dá para vocês uh, já trilharem os primeiros passos aí com os nossos vídeos gratuitos e, e geralmente já dá para você fazer um primeiro projeto até mesmo e tentar às vezes faturar algum dinheiro ali. Com esse projeto, tá? Então é bastante legal mesmo. que Fico feliz aí, tá, o Anderson? E quando for sua hora, a gente vai estar uh, disponível aqui para você virar aluno, tá? Jamal Malik, boa noite. Júlio Campos, fala tudo, boa noite. Para mim, a pior parte é o tanto de erro para rodar o app. Uh, preciso de um tutorial de erros. Uh, depois dá uma olhadinha no seu projeto que eu te mandei no zap. A gente vai mandar sim. Júlio, a gente tem uma. uma, uma... eu Estou pensando uma loucura aqui para essa semana ainda, tá? Então. Vou guardar aqui um spoiler para que todos os alunos tá, que tiveram dificuldades para preparar o ambiente, uh, eu estou com uma ideia e eu vou validar com vocês daqui a pouquinho para a gente ver como que a gente pode resolver isso, tá? Então, eu sei que o ambiente é, é, é um problema para todo mundo que está que tá acompanhando as nossas aulas de React Native, mas a gente tem uma, uma, uma ideia aqui que eu quero validar com vocês Uh, que, na verdade, a gente, a gente vem pensando aqui, considerando e fazer bastante. É uma aula bastante experimental e válida para todos os alunos que já se matricularam aí uh, no JS e que se matricularem uh, a, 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 nessa semana agora, tá? Deixa eu só ver mais uma coisa. Fabiano Vilela, fala, Fabiano, aluno nosso aí, seja bem-vindo. Obrigado aí pela confiança. O Fabiano já era de uma turma anterior. Misael Augusto, fala, Tulião, boa noite, boa noite, Beleza? Uh, deixa eu só ver aqui o Lucas no Instagram, o Evert Ever Ever Tarima, o Luiz Eduardo, aqui também no, no Instagram, o M2rcy uh, -C Souza, aqui no Instagram também, show de bola. Deixa eu só ver aqui no Facebook. Beleza. Pessoal, uh, então olha só, só para gente, a gente... Vou comentar um pouquinho aqui da minha história com o React, só para vocês terem uma ideia Uh, do que aconteceu comigo tá e, e é possível acontecer com vocês a gente contou a história da tatiana também que é uma das alunas nossas aqui uh, que foi que foi possível ela sair aí de uma de uma, de uma situação né, financeira de um resultado que ela tinha financeiramente e para um outro resultado tá então uh, é possível você alavancar a sua carreira com o react não necessariamente e uma coisa que é bastante importante tá pessoal a gente tem vagas de, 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 de que, em react aí, que pagam acima de 100 mil dólares por ano tá então uh, que seria aí aproximadamente uns 35 40 mil reais por mês uh, e o grande detalhe é o seguinte uh, não somente a gente precisa concorrer a essas vagas tá o grande detalhe é qualquer uh, fração desse salário para a gente já é um grande retorno tá então hoje uma, uma se você conseguir aí ter um salário, um salário de 10 15 mil reais, Uh, já é um grande salário, e se a gente for pensar em dólar ali, uh, não é um salário tão alto, tá? É um salário de 3 mil e poucos dólares uh, por mês, já é um salário uh, suficientemente bom os nossos moldes aqui no Brasil, tá? Então, é possível galgar uh, projetos e salários bastante interessantes aí, tá? Deixa eu só ver aqui, dar um oi aqui pro pessoal no Instagram, Eduardo Judas, Judas Salles, Saulo, seja bem-vindos! Uh, Deixa eu só ver aqui. O Gustavo Martins, boa noite. O Túlio Marques, boa noite. Estou no aguardo para o Full Stack Master. A gente vai ter novidades em breve. Uh, o Evanilson Braz, não sou aluno, mas sou admirador. Obrigado, fico feliz aí. Uh, o Jamal Malik, não sou aluno, mas não tive problema para montar o ambiente. Mas, eu, mas deu um erro danado com o Babel, que levei uns três dias para resolver. Esse é um probleminha uh, que acontece aí de vez em quando uh, com o React Native. Tá? A gente tem que ir acostumando um pouquinho aí com ele para conseguir Uh, ter uma boa convivência com ele, tá? Uh, o Saulo mandou um parabéns pelo trabalho. Obrigado, Saulo. Seja bem-vindo aí. Uh, o Gustavo tá direto da Irlanda. Que legal, cara. Boa noite aí. Deve estar tá bem tarde aí, né? Acho que é coisa de uma hora da manhã por aí, né? O Evanilson Brás comentou que tem aprendido muito comigo. Obrigado, fico feliz aí. O Anderson Guzati tem razão. Sim, pessoal, uma coisa que é bastante legal, tá? Uh, se a gente for pensar nesses salários, então, se você tiver, uh, por exemplo, uma das coisas que já aconteceu comigo, tá? Uh, um dos projetos que eu entrei, uh, o salário já estava legal, né? Então, eu não eu não queria, na verdade, uh, entrar full-time full né, numa vaga que eu estou hoje, mas uh, muita gente ficou, o, o cara do projeto que eu estava ficou me impressionando para entrar full-time, né? Então, assim, a remuneração já era interessante para meio período. Né, então, uma remuneração para meio período já era interessante né, para os moldes do Brasil. Então, mas depois insistiram, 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 e, e o grande detalhe, acabei cedendo, porque não tinha outro jeito ali. Uh, chega num ponto que você não uh, aguenta e acaba cedendo. Mas é bastante legal essas possibilidades né, de trabalhar uh, e ser toda hora bombardeado aí com oportunidades. Tá? Ao mesmo tempo, ainda continuei. Eu mostrei para vocês lá nas aulas que eu recebi dois e-mails, etc., que viraram projetos. Já recebi mais projetos e mais e-mails uh, nessas, últimos, nessas últimas semanas. aí Então é bastante, é bastante bacana a gente estar tá preparado para isso. Tá? Então, de alguma maneira, aí a gente está preparado. Ganhar experiência com, essa, com, com a biblioteca, uh, criar projetos, poder mostrar projetos que a gente criou com a biblioteca. Então é bastante importante a gente estar tá preparado e também procurar por essas vagas. Né? Então, não, só, não somente ficar uh, observando tudo passar pela gente, tá? Uh, deixa eu só ver aqui o que o pessoal comentou. Ah, o Gustavo comentou que lá é duas horas a mais só. Então, eu estava acostumado com a... Eu estava na Espanha, que acho que era cinco horas a mais, e na Bélgica, acho que é coisa assim também, né? Então, a gente sofre um pouquinho com o fuso horário aí no projeto. Uh, o Paulo Henrique Vieira, boa noite. Você vai mostrar o Conta API? Ó, Paulo, no curso, a gente tem falando sobre Conta API, Render Props, Tá, então, no no on React Native, não dá tempo, tá? Uh, porque a gente teria que falar sobre Context API, sobre Redux, muito assunto, tá? Então, não sei se vocês perceberam uma coisa. Uh, um grande detalhe ali, uh, ficou muito denso, né? Então, mesmo a gente criando várias funcionalidades e tudo mais, uh, ficou bastante denso aí, o hands-on React Native, tá? então, uh, Foi bastante, uma carga horária bastante elevada, se não me engano, acho que deu cinco ou seis horas então ficou bastante elevado. E uma das coisas que eu fiquei bastante orgulhoso, tá? E eu percebi que vocês gostaram disso também. Uh, duas coisas que a gente que, que eu estava encabulado, que eu queria fazer, e deu certo nesse rendizão agora. A primeira delas é mostrar como que a gente planeja né? o aplicativo. tá? Então essa é uma das maneiras que a gente está fazendo no exterior hoje. Então, aquele planejamento que eu mostrei para vocês, feito no Figma, uh, os meus uh, superiores lá, eles me mandam em, em Sketch, que é um programinha parecido, tá? a única diferença é que ele é pago. Uh, eles me mandam um sketch exatamente daquela forma, tá? Então, uh, simplesmente a gente tem que programar daquela maneira. E aí eu não queria mostrar para vocês passar um arquivo pronto para vocês. Eu queria mostrar para vocês como que a gente cria realmente, né? Então, o que, que a gente está tentando fazer ali para criar realmente uma tela e criar um, um fluxo de telas uh, nos aplicativos já feitos para isso, de prototipagem, né? Como figma, sketch, uh, XD da Adobe, por aí vai. Então, essa é, esse é o grande uh, objetivo nosso, tá? Então, é, é mostrar para vocês coisas que realmente estão no mercado, estão funcionando no mercado, uh, estão utilizando no mercado, são, são maneiras de utilizar, uh, que é na crise da onda, realmente, tá? Então, uh, esses projetos do exterior, eles me pagam muito bem para fazer isso, usando essa metodologia, tá? Então, é por isso que eu trouxe uh, tudo que eu trouxe para vocês no hands-on, uh, e a gente traz isso também para o DevReactJS, tá? Já que eu vou falar um pouquinho mais sobre o também, uh, o Judas Salles comentou: sou iniciante, quais stacks fundamentais para estudar? Cara, basicamente você pode começar por várias uh, portas de entrada: você pode começar estudando React, você pode depois começar estudando Node. Tá? O importante, eu acho, é começar. Tá? Então, uh, o que eu gosto do React é que a gente pode criar aplicações, igual a gente fez com o Trip Planner, uh, que não estão conectadas, tá? então não necessariamente eu preciso desenvolver um back-end para isso. Se for o caso de criar um back-end, a gente pode integrar no Firebase, por exemplo, sem problema nenhum, tá? Uh, então, assim, a grande possibilidade do React, a gente consegue criar muita coisa sem criar um back-end, tá? Por quê? Porque a gente pode ou pegar o Firebase como back-end ou criar uma aplicação offline e tá tudo bem, tá? Uh, o Gustavo comentou que na Irlanda o React está bombando. Cara, no, no mundo inteiro tá bombando, tá? Então é bastante é bastante importante, tá? Uh, o comentou boa noite, o valor do curso pode ser dividido no boleto. Ah, uh, manda uma mensagem para contato@devplano.com, uh, que a gente vai ver o que a gente consegue fazer para você, tá? O Will Nava, Túlio estou pensando em me tornar aluno do DevReact S, mas gostaria de saber mais sobre o curso e as futuras atu atualizações. Esse conteúdo adicional será frequente? Terei acesso a eles? Vamos lá, sim, <laughs> abraço. Vamos lá, Will. Vamos falar um pouquinho sobre como que funciona o Dev React tá? Pessoal, o Dev React é para quem não tem experiência nenhuma com React ou para quem já tem experiência, tá? Qual que é o grande detalhe? A gente sai uh, da experiência que você tiver e vai até colocar a aplicação no ar uh, com teste unitário, continuous integration, continuous deployment uh, e processos de qualidade de software que são muito legais, tá? Então, assim, a gente sai realmente Uh, do nível que você tiver aí, até um nível profissional, tá? Uh, como que funcionam as futuras atualizações? Já tem vários alunos nossos, não sei se tem alguém aqui no chat exatamente, mas tem muito aluno nosso, uh, até o Renato Siqueira, eu lembro que tinha comentado, uh, já tem muito aluno nosso que já pegou a atualização do, do, da, da, do conteúdo, tá? Então, por exemplo, uma das atualizações que a gente colocou foi falando sobre contas API e Render Props. Tá? Então, são coisas mais novas. Assim que estabilizar a API do Hooks, né, que é uma coisa nova também, Hooks, Suspense e etc., a gente vai adicionar também. Tá? Obviamente, como está em beta ainda, a gente não coloca, uh, mas assim que estabilizar, a gente começa a trazer também para o curso. Além disso, atualizações futuras uh, incluem os rendizons futuros. Tá? Então, os alunos que entraram nos primeiros rendizons, nossos, por exemplo, já receberam, se não me engano, acho que dois ou três rendizons. Tá? Então, a gente já teve. O do mercado deve, o rendizão do Bora ajudar uh, e agora a gente tem o rendizão do RAC Native uh, com o Trip Planner, tá? Então sim, você tem uh, esse conteúdo adicional, tá? uh, E sempre que necessário a gente está atualizando o, o conteúdo, tá? Então se alguma coisa mudou que atrapalhe alguma coisa didaticamente a gente atualiza, tá? Então sempre você vai ter acesso a esse conteúdo novo aí, tá bom? Will Nava? Pessoal, outra coisa que é importante, tá? uma, uma, uma informação importante uma das coisas que a gente faz no curso, tá? E alguns alunos que já são um pouquinho mais uh, safos aí percebem isso já. Uh, didaticamente a gente tenta mostrar para vocês o, o quando que a gente usa cada coisa, tá? Então não sei se vocês perceberam, né? Durante o hands aí uh, a gente fez algumas coisas que o código foi ficando um pouco mais sujo e depois a gente passa uma camada, uma um pente fino ali organizando o projeto. Essas, essas passadas de organização elas são importantes para vocês entenderem o porquê que a gente está organizando. Tá? Então a gente sempre faz isso para mostrar o porquê para vocês. Então eu não trago uma organização já feita. Né? Então eu sempre mostro para vocês essas passadas de pente fino para ficar mais claro para vocês o porquê que aquilo é importante. Tá? Então, por que é importante, por exemplo, ah, sei lá, colocar os assets numa, numa, num arquivo separado? Porque é mais fácil, etc. O código fica é menos verboso. Por que é importante colocar o estilo lá de fora e assim por diante? Tá? Então, não necessariamente eu já trago a solução para vocês. Tá? Uma intenção nossa é construir esse, esse conceito junto com vocês para que fique mais fácil e fique realmente... Uh, que você faça sentido para vocês. Né? Não necessariamente eu trazer a resposta certa ou a resposta uh, que você... Que, que só em, empurrar a resposta goela abaixo para vocês. tá? Então, essa é uma das coisas que a gente gosta bastante na metodologia. tá? Então, a gente traduz conceitos, a gente faz passagens de qualidade de código em cima do código que a gente está construindo juntos, tá? Isso faz bastante diferença. Uh, mas Will, uh, você vai ser bem-vindo, tá? Então é só uh, você se tornando aluno aí, a gente já vai, a gente já vai te ajudar nessa transformação aí e sair aí do seu do seu estado atual com o React e até começar a entregar aplicações profissionais. Pessoal, uma das coisas que eu fico bastante feliz, tá? Uh, é o que aconteceu com a Tatiana. Tá, então ela saiu de um emprego de dois mil reais aqui no Brasil para ganhar mais de seis vezes isso lá fora trabalhando remoto tá então uma coisa um comparativo e uma coisa que é bastante importante a gente imaginar aí uh, eu moro numa cidade pequena tá então considera ela pequena mas ela tem cento e poucos mil habitantes e um salário desse tá se a gente for pensar seis vezes mais aí que daria uns 12, 12 13 mil reais dá para se viver muito bem Tá? então você consegue viver muito bem você consegue sei lá pagar um aluguel que é muito bom por mil reais sei lá e ainda sobra muito dinheiro para você viver e ainda trabalhando de casa então você consegue ter uma qualidade de vida interessante você consegue obviamente curtir a vida tá então não simplesmente viver para trabalhar né então o trabalhar vai ser só ali as 8 horas suas realmente no dia tá então isso faz bastante sentido eu fico feliz demais com histórias ah, como a da Tatiana, tá? Então ah, é um dos motivos pelo qual eu comecei a compartilhar essa minha experiência, porque eu estava nessa situação há ah, uns três, dois, três anos atrás, ah, eu estava um pouco perdido, quase quebrei, etc. Então estava buscando um caminho novo, ah, não estava satisfeito com os frameworks que eu trabalhava na época, com as bibliotecas que eu trabalhava na época, entre elas o Angular, então não estava satisfeito com isso, não, não me agradava mais criar aplicações daquele jeito. Porque o que eu fazia na época ela não escalava, então a gente trabalhava num site uh, de renome internacional, que tinha milhões de acessos, etc. E a manutenção era terrível de ser feita com o Angular. Tá? Uh, obviamente, tem várias mudanças, várias coisas novas no Angular, blá, blá, blá mas na época eu fiquei muito chateado, porque não, a gente não conseguia aplicar isso no projeto que a gente estava, e resolvi uh, estudar o React. Uh, intensifiquei meus estudos para passar na tá em junto com, com o projeto em React. Uh, Consegui fazer isso em 15 dias. Não é uma coisa uh, fácil de se fazer, porque eu continuava tocando os projetos em assim, horário comercial e fazia isso de madrugada. Mas era o que tinha que ser feito. Né? Então, dá para transformar a vida uh, com o React em 45 dias que é a nossa proposta com o DevReact.js ou em até menos. Né? Então, se você tiver. Uh, mais uh, disposição aí, e mais possibilidade de estudar, mais tempo você consegue fazer a transformação. Obviamente, num tempo menor. Obviamente, existem alguns fatores que influenciam isso, né? então uh, dependendo do quanto que você tem facilidade uh, ou experiência, etc. Mas é possível todo mundo estudando com, com consistência aí, alcançar esse resultado. Tá? Uh, deixa eu só ver uma coisa aqui. Opa, um, oh, o Diego Duval, um aluno nosso também, Anderson Lima. Uh, RGA Azevedo, Marcos Oliveira, André Garcia Alves, o pessoal que está aqui no Instagram. O Diegão aqui, fico feliz. O Diegão foi um dos primeiros alunos nossos, uh, das primeiras turmas que a gente abriu. Show de bola. Obrigado, Diegão. Uh, o Diego, aliás, ele ganhou um prêmio. Né, o TCC dele, ele usando o React, ele ganhou um prêmio. Uh, foi muito legal. Né? Então, fico feliz demais aí, uh, de ter contribuído uma com esse, com esse com esse potencial que você já tinha, e deslanchou aí. Uh, deixa eu só ver aqui. Ah, o Gustavo comentou que era 5 horas uh, quando tem horário de inverno aqui e verão aí. Puta, exatamente, cara. Essas 5 horas geralmente atrapalha bastante para trabalhar, tá? Uh, tá? Cadê? O Anderson Lima. Boa noite, Túlio. Tira uma dúvida: o bônus de React Native foi tirado do DevRack OS? Não, tá? Uh, o que aconteceu, tá, Anderson? O, o, Dev React, o React Native, que era bônus antes, tá? Ele vai virar parte integrante do curso, tá? Então, qual que é o objetivo disso? Os módulos que a gente fala de CI, de testes, etc., a gente vai ter um paralelo, né? então, da versão web, a gente vai ter um paralelo para a versão React Native. Tá? Então, por exemplo, a gente, usa, a gente usa... A gente faz Continuous Integration, Continuous Deployment, e a gente vai fazer a mesma coisa com React Native. Tá? Então, a gente vai utilizar o byte rise para entregar, entregar, aliás, e integrar uh, as aplicações em React Native também, tá? Então, toda... Não fazia sentido a gente ter um módulo separado de bônus, já que a gente abriu um leque a mais. Né? Então, todas as especificidades que a gente vai ter de React Native, a gente vai abrir numa uma linha separada, tá? Pessoal, só uma coisa, uh, a gente já vai ter atualização de conteúdo essa semana, tá? Uh, com mais coisas de React Native. Uh, então, por exemplo, tá? a gente vai criar uma outra aplicação e vai publicar ela nas lojas, tá? Então... É uma aplicação que eu vou mostrar um passo antes daquela tela que a gente fez. tá? Então um passo antes do Figma. Uh, e eu vou mostrar para vocês como que a gente vai para a loja com isso. Como que a gente compra a licença ali lá na Apple Store, etc. Uh, para colocar a aplicação no ar. tá? Uh, tem algumas coisinhas que são um pouquinho chatas ali na Apple, e eu vou mostrar isso para vocês. Uh, opa, agora que eu estou vendo aqui que a mensagem não tinha atualizado. O Misael comentou se assim, eu tenho dicas de sites estrangeiros de freelancer. Misael, no site principal do DevPleno, entra em devpleno.com. A gente tem um vagas pro programador uh, que é um e-book que a gente fez com todos os sites uh, que eu recomendo, né? Então, sites que a gente tem, que a gente tem uh, conhecimento aqui, tá? Então, funciona bastante aí, tá? Uh, só entrar em devpleno.com, você vai ver lá que tem uma uma vagas pro programador. Aliás, uh, 11 sites, se não me engano. Deixa eu ver uma coisa aqui enquanto eu vou abrindo aqui oh, o Gustavo comentou que tem vaga de 70 100k euros por ano uh, para sênior lá na Irlanda animal cara isso é muito legal uh, atualmente eu estou numa vaga que paga bem não paga os 100k euros aí mas paga uma quantia interessante tá uh, o Gilberto Mac, boa noite me inscrevi hoje no curso obrigado Gilberto seja muito bem-vindo obrigado aí pela confiança tá e conta com a gente aí para você precisar tá Pessoal, já que eu vou contar uma novidade para todos os alunos aí, tá bom? Márcio Roberto Oxiro, boa noite. Olandino, os exercícios são corrigidos e comentados pelo instrutor? Então, Olandino, sim, tá? O que a gente vai fazer, é o que eu vou comentar agora, daqui a pouquinho. O que eu gosto que vocês façam, tá? Uh, é criar realmente aqueles projetos que a gente uh, se plantifica e mostra para vocês durante o curso, tá? Uh, e publiquem os projetos, tá? Então, uh, a gente vai fazer isso, tá? E eu vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer. Outro ponto que é bastante importante são os aulões, tá? Que é uma coisa que eu vou comentar com vocês daqui a pouquinho já. Uh, o José Alves comentou, o GraphQL é uma tendência? Sim. O que, que eu acho dele com o Paulo Client? Legal demais. Pessoal, quem tem os dois cursos, o Full Stack Master e o ATS, a gente vai liberar aulas de server-side rendering e GraphQL, tá? Uh, qual que é o grande problema que a gente tem hoje, tá? O, a plataforma do Hotmart não deixa a gente liberar um conteúdo para alunos de dois cursos, tá? Então a gente está pensando em como fazer uh, para resolver essa situação aí, tá bom? Uh, Gustavo Martins, ainda me falta o inglês, alguma dica? Uh, Gustavo, uma coisa que que eu fiz no inglês, tá? Pode ser que te ajude, uh, é consistência, tá? Então eu não tive intensidade no meu inglês, eu fiz muito mais por consistência, então é bastante. Eu já vinha usando inglês há um tempo. E a única coisa que eu intensifiquei no meu inglês, tá, quando eu comecei a trabalhar para uma startup de Nova York, foi uh, focar em fazer a parte de conversação mais fluente. Né? Então, uh, eu peguei realmente e comecei a apertar um pouco mais para apertar o passo aí, para a conversação ficar mais fluida. Tá? Mas o inglês, eu acredito bastante na consistência. Uh, existem alguns programas online, eu, o que eu usava, fechou, tá, que era o Empower. Uh, mas existem alguns programas online que o pessoal uh, tem aula todo dia. tá? Eu gosto muito dessa abordagem. tá? Então, Porque todo dia você fica com o inglês fresco na cabeça. Eu cheguei a fazer ano passado, acho que uns três meses, uh, 25 minutos de aula todos os dias. tá? Então, assim, uh, isso dá um gás no inglês muito interessante. tá? Uh, mas, Gustavo, não tenha muita pressa. O tá? inglês eu acho que. Você tem que fazer de acordo com o que vai dando, tá? Porque leva um tempo para você ganhar essa, essa, esse conforto em falar inglês, né? Eu acho que isso é bastante importante. O Matheus Militão comentou: não sei se posso perguntar coisas fora do tema, mas tem uma dúvida que eu tenho a falar sobre o DENO. Cara, é assim, existe, já existiu, tá? E existe várias vertentes aí e, e, e ideias uh, paralelas ao Node, tá? Então há um tempo atrás tinha um pessoal que, que meio que divergiu do Node criou o, o Io uh, o grande detalhe o que eu acredito hoje o ecossistema do Node ele é bastante forte tá então eu não desfocaria no momento para alguma outra possibilidade como o Deno que é do criador lá do Node tal eu não desfocaria nesse momento quanto a isso tá eu deixaria e continuaria ali focado no, no Node do jeito que ele está agora no JavaScript como ele está agora Uh, a experiência nossa com JavaScript, a gente pode utilizar uh, de maneira geral. tá Então, assim, a única coisa que eu tenho a dizer, tá? eu não estudei a fundo, dentro, não sei como que ele funciona a fundo, uh, eu sei que ele resolve algumas coisas que o cara que criou o Node não é satisfeito, não está satisfeito com o Node, mas o que eu acredito hoje, o Node é um ecossistema forte, uh, é um ecossistema que muitas empresas grandes apostaram, então, assim, eu não necessariamente desfocaria uh, agora para uma, uma possibilidade nova, tá? Eu aproveitaria aí, que já está muito estável, tá muito, muita aplicação interessante é feita em Node e continuaria uh, por enquanto, aí, por muito tempo até, uh, com o Node do jeito que ele está agora. tá? Uh, o Anderson Guzati, é exatamente isso que me chamou a atenção: você compartilhar sua experiência uh, profissional atual, ferramentas e tecnologia, facilitando de quem busca se preparar para o mercado externo. Exatamente, e o Anderson falou parabéns, cara, obrigado, uh, fico feliz aí. Pessoal, uma coisa que é bastante importante, tá? O Anderson comentou que ele está planejando o inglês junto. Uma coisa que aconteceu comigo, tá? E talvez possa acontecer com vocês, tá? Existem. O que aconteceu comigo, tá? E aconteceu com vários amigos meus. É o seguinte: às vezes você se prepara muito tecnicamente, tá? E o seu inglês não é tão forte. Comigo aconteceu isso, tá? Então, tecnicamente eu era tão preparado que o que aconteceu? Simplesmente eu consegui entrar numa vaga, mesmo com o meu inglês não tão perfeito, uh, porque eu era muito bom tecnicamente. Tá? Então dá para você. Se você tiver desbalanceado inglês e parte técnica, dá para você uh, negociar. Tá? Só que você tem que ser muito bom em um deles. Né? Ou ser é muito bom no inglês e você se compromete a melhorar o técnico, ou você é muito bom no técnico e se compromete a melhorar no inglês. Então é uma possibilidade também. Tá? Não é. Uh, não necessariamente você precisa ter um inglês 100% e sempre 100%, tá? Dá para você negociar aí, dependendo da vaga, tá? Uh, pessoal, uma outra coisa importante, tá? Para todo mundo que se matricular hoje, a gente vai uh, dar de presente uma camiseta a mais, tá? Então, para quem se matricular hoje ainda, uh, além da camiseta né, que a gente já tem lá do, do ATS, que é exclusiva, uh, a gente está presenteando quem matricular hoje, tá? Uh, com uma camiseta da lojinha nossa lá, tá? Então, uh, se você garantir a sua vaga hoje ainda, você ganha aí uma camiseta da nossa lojinha, tá bom? Uh, o, o Janderson Vilas Boas, gostei de ser aluno do DevReactJS e gostaria de saber se tem algum requisito para ser aluno. Janderson, o requisito do DevReactJS é programação básica, tá? E força de vontade, tá? Então, vontade aí de aprender, tá? Uh, por quê? Não precisa saber JavaScript, não precisa saber HTML, não precisa saber uh, CSS, tá? A gente vai gerenciar isso, vocês vão ver que a gente vai aplicar uh, um pouco de CSS, a gente vai usar Bootstrap, a gente vai usar, uh, enfim, né? então Semantic UI e por aí vai. Mas o grande detalhe é, não é um, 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 um impeditivo você não saber, tá? Por quê? Porque é possível você desenvolver essas habilidades durante o curso, tá? Então, à medida que você vai programando mais com o React, você vai ganhando mais experiência. Então, fica tranquilo que dá certo, tá? Tá bom? E tem um outro detalhe também, Jonerson, que a gente tem um suporte, tá? Então, se você tiver algum problema, não conseguiu acompanhar alguma aula, tá passando por alguma dificuldade, fica tranquilo que a gente está junto, tá? Então, a gente está aqui para ajudar vocês, está tá aqui para destravar junto com vocês essa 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 nova etapa da carreira de vocês, tá? Espera aí, pessoal, que pulou aqui. O, Sa o Samuel Matarazzo... Uh, boa noite, vai ter algum certificado desse projeto que fizemos do hands -on? Sim, tá? Uh, Samuel, é importante você deixar o seu e-mail uh, em devplano.com.br Reactnative, que tem aqui embaixo na descrição, Uh, a gente vai mandar mais informações sobre isso por e-mail, tá bom? Uh, basicamente, para conseguir o certificado aí, a gente vai ter um formulário onde você vai cadastrar o GitHub com o projeto e, e vai mandar para a gente, tá? Então, você vai subir o projeto ali, você vai subir o Trip Planner que você criou uh, e vai mandar para a gente uh, esse link. Mas é bastante importante que se cadastre em devplanner.com barra React Native, que tem aqui embaixo, Uh, na descrição, tá? Então se cadastra lá que a gente manda para vocês a gente vai mandar ainda essa semana ou semana que vem como que vocês publicam o um projeto aí, tá bom? O Bruno Almeida comentou, meu nome é Bruno sou advogado e quero muito mudar de profissão uh, gostaria de saber por onde começar Bruno, você já tem alguma ideia, uh, um pouquinho uma, uma base, nem que mínima de computação? Se puder responder ou depois manda pra gente tá? Em contato Conta um pouquinho da sua história, que a gente te ajuda aí a direcionar, tá? Só para saber por onde que você está começando. Se você já começou, uh, mas nunca mexeu nada, nada, nada. Ou se você já tem um pouquinho de conhecimento, já é um entusiasta aí, já conhece um pouquinho, tá? Então, basta uh, mandar um e-mail para contato.devplano.com que a gente ajuda vocês aí, tá? E a gente te dá uma dica aí de como que você pode, que você pode começar, tá bom? O André Nunes. Fala, André. O André é aluno e está vendo do carro. Show de bola. Muito obrigado, aí, André, pela confiança. E toma cuidado para não bater o carro, cara. Pelo amor de Deus. <laughs> então você pode só ouvir, tá? <laughs> o Rodrigo Bonato. Boa noite. Hoje eu me inscrevi no curso do JS. Cara, obrigado pela confiança, tá? A gente está junto aqui para ajudar vocês realmente a alcançar o objetivo profissional de vocês, tá bom? Uh, Júlio Campos tem um projeto... Eu me tornando aluno, você daí com suporte caso precisar. O Júlio, a pergunta sua é bastante uh, relevante, tá? Pessoal, qual que é o grande detalhe? A gente não consegue dar consultoria no projeto, tá? Mas a gente consegue tirar dúvidas suas em relação aos conteúdos que você usa no seu projeto. O que eu quero dizer com isso? Uh, obviamente, se você mandar um projeto profissional para gente, né, que você está fazendo, que está criando, uh, colocar no GitHub e mandar para gente, a gente não consegue avaliar, tá? Mas, se você isolar o seu problema, tá? Então, olha, eu não consigo salvar tal coisa no Firebase, por exemplo, que é uma das coisas que a gente usa no curso. Ou não estou conseguindo fazer navegação assim, assim, assado. Olha, olha o que eu estou fazendo aqui, ó. Esse código esse código deu errado. Se vocês mandarem separadinho para gente, sim, vocês têm suporte, tá? A única coisa que a gente não consegue fazer é o suporte virar uma consultoria, tá? então isso a gente não consegue fazer, tá? Então o suporte é realmente para tirar dúvidas, tá? E obviamente os projetos de aula vocês podem mandar para a gente, se vocês estiverem passando por algum problema aconteceu até com os alunos de Full Stack Master que tiveram algum problema eu acessei o repositório, olhei o que estava acontecendo e aí fica mais fácil porque tá escopado no projeto do curso, tá? Infelizmente é difícil a gente dar um suporte Dentro de um projeto uh, seus de mercado, tá? Mais dúvidas que você tiver sobre esse projeto a gente consegue resolver, tá? Não sei se ficou claro, tá, Júlio? Mas é só a diferença aí entre o suporte e uma consultoria, tá? Jorge Coelho, boa noite. Fala aí, beleza? O SJ, boa noite. As inscrições são tudo pelo site, sim, tá? Basta clicar uh, no primeiro link aqui embaixo, devplan.com.br barradevreactts e garantir a sua vaga, tá? Uh, Gustavo Messi comentou o Google Classroom como plataforma de aulas. Eu vou até dar uma pesquisada, cara. Eu não sei se ele permite uh, fazer cursos premium, né? mas eu vou dar uma olhada sim se é possível, tá? Uh, o Henrique Calenzo, qual é o valor do curso? O curso custa R$ 497,00, tá? R$ 497 à vista, ou parcelado em até 12 vezes e também pode ser parcelado em dois cartões, tá? Quem garantir hoje tá, a matrícula aí, além da camiseta exclusiva que a gente tem do Dev React JS, também vai ganhar uma camiseta da lojinha do Dev Pleno, tá? Que geralmente é essa camiseta aqui de JS, não sei se dá para ver aqui no YouTube, ou a camiseta uh, Cold Coffee, Sleep. Uh, cold coffee sleep e. Eu esqueci a outra frase, it, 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 cold sleep, uma coisa assim, uh, que é aquela camiseta bacaninha, tá? Então, é uma das duas camisetas aí, tá Joia? O SJ comentou, uh, para dominar o React, precisa dominar o JavaScript primeiro? Não precisa, tá? Uh, é bom, mas não precisa. Pessoal, uma das coisas que eu descobri hoje, tá? Inclusive, eu faço isso, tá? A gente está para fazer uma mudança aqui no escritório e eu comecei a ficar só, só para vocês terem uma ideia, tá? Uma história rápida só para a gente discutir uma coisa que é bastante importante. Uh, e eu estava pensando em fazer algumas coisas aqui tal, uma mudança aqui das mesas e tudo mais, e aí eu comecei a pensar, pô, eu preciso fazer uma textura na parede, tá? Eu botei isso na minha cabeça que eu precisava colocar uma textura na parede para poder mudar o layout das mesas. E o grande detalhe é, a textura na parede só tinha disponibilidade para fazer em janeiro, tá? Então, nenhum prestador de serviço consegue fazer em dezembro agora. E o grande detalhe é, a gente quer mudar o layout das mesas aqui ainda essa semana. E aí eu descobri uma coisa, que eu estava colocando um passo a mais numa coisa que não precisava, tá? Qual que é o grande detalhe? Não que não precise, né? mas que não é obrigatório fazer. O que, que acontece? Muita gente fala que você tem que estudar JavaScript primeiro. Ah, você tem que estudar JavaScript, porque se você não souber vanilla JavaScript, que é o JavaScript puro, e bababá, que você não vai. Enfim, existe esse passo a mais que todo mundo fala que você tem que tomar. O que, que eu acredito e foi o caminho que eu fiz, tá? Eu aprendi framework primeiro, tá? Então eu programei JavaScript programando uh, na época em Angular, na época com depois com, com React, etc. E dá para você ficar uh, bom em React e ao mesmo tempo você vai ficando bom em JavaScript, porque querendo ou não, os exemplos em React, os exemplos uh, em geral aí, você vai acabar utilizando as funcionalidades uh, do JavaScript. Então Uh, ao invés de responder a, a pergunta, ah, o que, que eu preciso saber de JavaScript para programar em React? Programa em React que, que você vai descobrir as funcionalidades de JavaScript que você pode utilizar. Tá? Então, por exemplo, ah, é muito comum te usar destructuring assignment. Tá? É muito comum. É muito melhor você usar isso já dentro do React que você vê um sentido para aquilo. Tá? Então, eu não gosto de pôr esse passo a mais. Tá? Uh, vale a pena, não precisa dominar JavaScript primeiro. Tá? Você consegue dominar React, e, por consequência, dominar JavaScript, tá? Uh, o José Alves comentou que para fazer o teste do precisa ter experiência na área como pré-requisito ou um bom portfólio serve? Uh, cara, se o seu portfólio uh, incluir projetos que você colocou no ar, fez funcionar e etc., ele já serve de experiência, né? Então, dá para você usar isso como experiência. Só para você ter uma ideia, tá, José Alves? Uh, eu nunca fui funcionário numa empresa até agora. Né? Então, até entrar na top tal, trabalhar direto nos, nos projetos e ser realmente subordinado lá dentro, eu nunca tinha sido funcionário em lugar algum como desenvolvedor. Tá? Uh, então, se assim, eu não tinha projeto, experiência em projeto, eu tinha experiência de projeto que eu mesmo entreguei. Né? Então, eu mesmo projetei e eu mesmo entreguei. Mas não necessariamente projetos. Uh, ou experiência profissional numa empresa, tá? e deu tudo certo. Tá? Então, assim, se, realmente, se eu tivesse criado esses projetos, ao invés de cli para clientes, e tivesse entregado esses projetos, também funcionaria. Tá? O Samuel Matalás perguntou uma outra dúvida. No curso da React.js, vai ter o foco apenas em React? Uh, então, vai ter outro curso com foco apenas em React Native? Não, vamos lá. Pessoal, existe um detalhe que é bastante importante. Boa pergunta, tá, Samuel? É muito importante vocês entenderem o, como que é formado o ecossistema do React. Tá? Ah, essa foi a primeira aula que a gente fez no -on, tá? Que a, gente, ah, a ideia nossa era tirar um pouco desse, desse mito aí. Tá? Então, o primeiro ponto é o seguinte: a gente tem o React, tá? que é a maneira como que a gente gerencia o esta, o, a aplicação, os componentes, etc. Essa forma de gerenciar componentes é a mesma, tanto para o React para o Web. Tá? Que também é conhecido como React JS, normal, tanto para React Native. Tá? Então o que, que acontece? Para você treinar Redux, por exemplo, eu aconselho treinar no React para Web. Por que disso? Porque é mais fácil, você tira um monte de problemas que podem acontecer uh, no React Native e treina só ali o, esse, essa gestão de estado, como que você cria componentes e tudo mais. Tá? Então, assim, é mais fácil você seguir esse caminho, tá? Uh, então, assim, é mais fácil você testar um componente na web, é mais fácil você debugar na web primeiro, tá? Então, assim, é um ambiente um pouquinho... Você tira um pouquinho de problemas que podem acontecer. E o que, que acontece? Depois que você aprendeu bem o React, tá? como que eu crio componente, independente da plataforma, tá? Como que eu crio componente, como que eu gerencio o estado, como que eu uso o new context API, como que eu uso o render props, como que eu componentizo, enfim, como que eu crio conceitos aqui em React, que eles são independentes de plataforma? Aí a gente pode ir para as especificidades de plataforma. Tá? Então, ah, como que eu faço uma animação no React Native, que é uma coisa bastante importante. Como que eu armazeno dados no dispositivo, que é uma coisa importante no React Native. Como que eu rodo no Android? Como que eu rodo no iOS? Como que eu crio ah, um módulo nativo para iOS? Como que eu crio um módulo nativo para Android? Então, a gente vai para as especificidades da plataforma. Mas é importante que esse núcleo, que, que esse core aqui do React seja forte. tá? Então, o Dev React ele engloba esse core do, do React, as especificidades para o React Web e as especificidades do React Native. Tá? Então, por exemplo, especificidade do React Web. Como que a gente coloca online? Tá? Então, como que eu rodo essa aplicação online? Especificidade do projeto React Native. Como que eu publico numa loja? Uh, como Play Store ou na App Store. tá? Então, uh, essas são as especificidades de cada plataforma. Tá? Então, a gente aborda uh, todos esses caras aí juntos. O que, que é importante? Redux é o mesmo, independente da plataforma. Contest API é o mesmo, independente da plataforma. Tá? Algumas coisinhas, obviamente, como navegação, e etc., a gente tem que tratar de uma maneira um pouquinho diferente. Tá bom? Samuel, não sei se respondi. tá? Uh, então, assim a gente tem um grande foco. Entender os conceitos do React e depois as especificidades de cada plataforma, tá bom? Atualmente, React para Web e React Native. Matheus Akvar, sou seu fã, acompanhe todas as lives. Obrigado, cara, fico feliz demais aí, tá bom? Uh, o Henrique Calenzo, quem entrou agora tem como rever os vídeos? Tem sim, tá? Uh, basta você entrar na aula 1 aqui, ela já é uma playlist, você consegue assistir todas as aulas, tá? Gustavo MS comentou: vem para Irlanda fazer intercâmbio. Com 10 mil reais você faz seis meses. Animal, cara. Eu tô para ir só para turismo, né? Então, assim. Eu ainda não fiz uh, nem intercâmbio, nem nada. Pessoal, aliás, uma outra coisa que eu acho importante, tá? Uh, geralmente o pessoal fala: ah, eu quero, eu quero fazer um intercâmbio para deixar o meu inglês melhor, tá? Uh, no meu caso, funcionou para mim, tá? Uh, para mim funcionou muito bem. Eu treinei inglês aqui do Brasil mesmo, tá? Então, foi possível ganhar fluência e etc., uh, fechar contratos em inglês trabalhando aqui do Brasil, tá? Então, deu certo, funcionou e foi legal. Então, assim, uh, não necessariamente eu precisei colocar um passo a mais também, né? Então, de ter. Eu tava quase quebrando, né? Como eu ia treinar inglês? Eu uh, ia fazer intercâmbio, eu não tinha jeito, tá? Então, foi bastante importante não ter colocado esse passo a mais, tá? Mas bacana, Gustavo. Eu não sabia que era só isso, não, cara. Uh, o Márcio Rosa comentou: se só tem trampo para fora, não não é só para fora, tá? Tem muito trabalho aqui no Brasil também. Uh, o Gustavo, quando eu tô enviar para para Irlanda. <laughs> uh, pessoal, quem comprou o curso, o curso algum, algum tempo atrás, tá? Uh, dá uma mandada no e-mail contato@devplan.com só para gente ver uh, o que a gente pode fazer aí, tá? No caso do Márcio Rosa aí. Porque é, existe um detalhe, né? A gente reajustou o valor. Então teve gente uh, que estava no preço antigo ainda também, tá? Janderson, uh, Vilas Boas, show de bola, top demais, show de bola. Uh, deixa eu só ver aqui. O Newton Lopes comentou: Túlio, se, uh, se eu tenho uma opinião sobre o Flutter, uh, na empresa que eu trabalho, estavam falando que ele é melhor que o Rack Native. Fiquei com dúvida no porquê. Então, ele compila uh, realmente lá para. Ele não faz esse bridge, né? Então, ele é, mais, ele é um pouquinho mais próximo do nativo e tudo mais. Mas eu gosto de uma coisa uh, que é uma coisa um pouquinho diferente, tá? Atualmente, o React está muito forte, tá? E essa possibilidade que a gente tem de reutilizar esse ecossistema, tá? Então, programar em JavaScript, em tudo, a mesma experiência que eu estou usando para criar aplicações web, eu, crio, eu uso para criar aplicações React Native, Uh, eu acho que isso já justifica, já justifica por si só utilizar React atualmente, tá? Então, Flutter é bastante promissor, é bastante interessante, etc. Mas, por enquanto, eu ainda ficaria uh, com React aí, tá? React vem pagando minhas contas aí já há algum tempinho. Então, eu ficaria com React ainda, tá? Uh, o projeto que, a gente, que eu faço hoje né, na, na Bélgica, ele é top 6 na, na, nas lojas de lá, né? Então, tanto na, na, na Play Store quanto na App Store uh, e é feito em React Native, tá? Então com animação, cara, não dá para você perceber diferença nenhuma, tá? Então assim existe aí uma, uma existe uma, um potencial no Flutter, mas é uma outra linguagem, uma outra experiência, tem várias coisas aí que estão para acredito eu para amadurecer um pouco mais no Flutter, tá? Fala Alessandro, Alessandro, o Alequio o Cleito, tá todo mundo aqui no Instagram também, show de bola. Uh, fala, Vitor Rodrigues, Holandino, Para trabalhar no exterior, basta ser bom no inglês e parte técnica ou dão muito valor para a faculdade. Cara, uh, confesso para você que eu só consigo responder isso baseado em exemplos. Então, por exemplo, eu tenho formação, né? Então, uh, eu tenho mestrado e tudo mais, mas eu conheço pessoas que não têm, uh, não têm graduação e nem curso superior na área e também estão performando lá no exterior, tá? Ah, como, como por exemplo, o Velho, né? Então, o Velho, a gente entrevistou ele aqui. Não sei se vocês lembram, ele bastante, bastante ele contribui bastante aí ah, para o ecossistema JavaScript e tudo mais. E ele está trabalhando fora. Ah, e se não me engano, ele contou para gente na entrevista que ele deu para gente aqui, ah, ele não tem curso superior na área. Então, assim. Uh, o exemplo que eu dou para vocês é funciona para quem tem curso superior, no meu caso eu tenho mestrado, tenho aliás mais do que curso superior, e funciona para quem não tem curso superior, né? Então sendo bom em inglês, sendo bom na parte técnica, funciona. O Felipe Cardoso comentou que ele recomenda, se eu recomendo estudar PHP para back, ou recomendo uh, aproveitar o conhecimento de JavaScript e focar no Node. Cara, eu iria no Node, tá? Uh, pergunto porque eu não vejo muitas vagas para Node no back. Cara, tem bastante vaga sim, tá? Uh, todos os projetos que eu entrei uh, na TopTal, esse da Bélgica agora e o da Espanha não eram pela TopTal, tá? Uh, mas todos os projetos que eu entrei na TopTal eram back-end. Aliás, todos não, uh, os últimos, né? Então, os últimos dois eram back-end em Node. Uh, e o primeiro que eu entrei, o back-end era em Django, então era em Python. Mas assim, existem sim muitas vagas. Desses projetos que. Desses projetos que eu tô ultimamente, na Bélgica, uh, o back-end é uma outra é em, outro, em outra linguagem, eu não, não lembro de cabeça, porque uh, eles têm um time de back-end, uh, mas em Israel, por exemplo, era Node. Uh, na Espanha era Node, tá? então assim. Existe sim muitas vagas para Node no back, tá? No back-end. Uh, é só procurar direitinho e, obviamente, reaproveitar esse conhecimento, essa experiência aí uh, na linguagem, uh, tanto no back-end quanto no front-end, vale bastante a pena. Fala, Jailson, beleza? O está no Instagram aqui. Deixa eu ver se não tem mais nenhuma mensagem aqui. Beleza. Uh, certo, Felipe. Então, assim, foca primeiro no Node, cara, depois você pode abrir um pouco mais, tá? Faz bastante sentido aí. O Matheus Equivale comentou, estou aprendendo a programar uh, orientado a objetos e vi que você programa em outros estilos. Uh, o que faço para me adaptar ao curso? Matheus, o um grande detalhe é o seguinte, uh, orientação a objeto é legal, tá? É uma abordagem, é uma forma de programar. Uh, no Devreact e, e no Full Stack Master, etc., a gente leva num numa, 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 um estilo um pouco mais funcional. Ele não é 100% funcional, tá? Mas ele segue uma tendência de ser um pouco mais funcional, tá? O grande detalhe é você vai acostumando com isso. tá? Obviamente, se eu tivesse que programar hoje orientado a objeto, eu conseguiria programar tranquilamente. tá? Mas é só uma forma de abstração. Então, não necessariamente você tem uh, que se adaptar muito. tá? É só uma forma de você começar a ficar acostumado com isso. Então, como que eu fiquei acostumado com isso? Quando você sai da orientação a objeto e vai para uma linguagem um pouco mais funcional, no começo dói. Né? Então, no começo fica meio esquisito, uh, você acha um pouquinho estranho e tal mas o grande detalhe que é um ponto que eu acho que é bastante importante à medida que você vai acostumando com aquilo fica mais natural para você tá então vai ficando cada vez mais natural para você tá uma coisa que é bastante importante tá pessoal não dá de uma maneira bonita né a gente tem classes lá a gente faz um componente com uma classe s6 e tudo mais porém não é a gente não orienta objetos exatamente Uh, o código em React, tá? Então não dá para a gente fazer, aliás dá pra fazer, mas não é recomendado você fazer um MVC em React, tá? Então uh, ficaria um pouquinho esquisito aí, uh, como tinha no Angular JS lá atrás, né? Que a gente tinha um MVC, então assim, não, não é tão tão legal. Uh, o projeto que eu entrei o cara conseguiu fazer, né? Então sim era muito bugado. Uh, não recomendo, tá? Tinha model, não recomendo por nada. Deu muito trabalho para arrumar uh, e ficou várias remendas. Então, assim, não foi uma coisa muito bacana de se fazer. Uh, então, assim, dá para, você para você se adaptando aos poucos, tá? Se você tiver com alguma dificuldade durante o curso, avisa a gente. Que a gente vai te ajudando, tá? Então, a gente vai trazendo um pouquinho mais. Uh, dessa nossa experiência aí de lidar com esses dois paradigmas para você ter uma transição ou a, se adaptar melhor, tá? Então, como uma maneira um pouquinho mais fácil aí, tá? O Thiago Damazio comentou uh, que ele é aluno do Full Stack Master, uh, se ele precisa se matricular no, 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 no React JS se é um curso diferente. Sim, tá? O Full Stack Master, ele tem uma versão bem light do Dev do, JS tá? Que a gente integra uma parte só com, com o Full Stack Master, se você quiser, quiser ter a formação completa, né? então, se você quer virar uh, realmente um Full Stack Developer uh, com o React.js na parte do front-end, uh, é importante você uh, saber as duas, as duas áreas ali. Tá? Porque algumas coisas não dá para colocar dentro do Full Stack Master, como Redux, uh, Context API, etc. E é, e é misturar muitos assuntos que não tem, que tem relação, mas não tem relação, digamos assim. Tá? Então para ter um, um, exatamente uma experiência melhor aí, uh, sim, aí é necessário você uh, ter aí a vivência dos dois dos dois cursos, tá? E principalmente porque no Dev React, tá isso agora a gente está adicionando essa parte de React Native, tá? Então uh, e saindo como ele não é mais um módulo a, a parte, tá? Então ele vira parte integrante do curso. Então a gente tem um paralelo aí que vai acontecer uh, ao mesmo tempo, tá? Uh... O Gustavo, o holandino, aqui na Europa. O, Jan, o Janderson, Vilas Boas. Outra dúvida que eu tenho. Uh, Túlio, sou de Itajubá. Legal, cara. Ele sabe que eu sou de Pouso Alegre, bacana. Com conhecimentos em React, aqui na nossa região, o profissional é bem valorizado? Janderson, depende, tá? Uh, o que, que acontece? Talvez não tanto para trabalhar com React. Mas se você for vender apps, tá? então, se você for vender aplicativos aqui na região, você consegue ganhar produtividade, tá? Então, você consegue entregar mais aplicativos do que, do que um programador normal, tá? Uh, que programa só nativo. Então, o ganhar ela mais, ou ser bem valorizado, vai ser mais porque você vai ser mais produtivo, tá? Mas não necessariamente eu desconheço empresa, empresas aqui na região que estão utilizando React. Tá? Tirando a minha, né? Mas assim, uh, desconheço empresas tirando o Dev Planner, tirando a WayDev que usa React aqui tá, mas fica tranquilo que você pode fazer Freela ah, para outras regiões do Brasil e até mesmo para o exterior. Tá, então ah, não se limita a região. Tá, na verdade, ah, eu comecei a trabalhar para o exterior porque eu estava inquieto com a remuneração e com os trabalhos aqui na região. Tá? Mas, obviamente, Itajubá é um, um polo tecnológico, Santa Rita do Sapucaí, Sapucaí, aqui perto, também é um polo tecnológico, Pouso Alegre é, Lavras, Alfenas, Varginha, tá? Então, existem aí alguns pontos uh, que dá para explorar um pouquinho mais aí React, tá? Uh, Luciano Paulista, atualmente trabalha profissionalmente com Delphi, nas horas vagas, freela com PHP, mais jQuery, mais Bootstrap. Gostaria de saber se no React, como que, teoricamente, é feito o acesso ao banco de dados? Uh, continua utilizando uma linguagem de back-end, Uh, conectando a base e retornando JSON? Exatamente, tá? Uh, pessoal, no DevJS, a gente tem um projeto completo que eu mostro, que eu dou o back-end para vocês, tá? Então, a gente criou um back-end uh, com o Node.js e eu mostro como que funciona a autenticação, autorização, uh, essa, essa, esse trâmite todo aí da, da, dos dados com o back-end, tá? Mas sim, Luciano, você precisa de uma linguagem de back-end aí para fazer o acesso aos dados. O que você pode fazer é utilizar o Firebase, por exemplo, tá? Que funcionaria também tranquilamente, tá? Jamil Zazu, boa noite, é Túlio. Matriculado no WSJS. Cara, obrigado. Seja muito bem-vindo aí. E conta com a gente para o que você precisar para uh, você conseguir aí aprender React, utilizar React profissionalmente, tá? A gente está aqui para ajudar vocês, tá bom? pessoal que está acompanhando a gente pelo Instagram, o Instagram vai cortar a gente em dois minutos. Então eu vou terminar a live antes para conseguir salvar ela. Então, quem tiver no Instagram, entre youtube.com barra devplano com barra live para ver a live aqui. Eu vou encerrar e a gente continua aqui no YouTube, tá bom? Valeu, gente que está no Instagram. Valeu. Deixa eu só comentar aqui. Beleza. Pessoal, então olha só. Ah, me deu um bug. Ah, o Gustavo me ajudou aqui com a camiseta. O Juan Gali. Fala, Juan. Beleza? Salve, salve. Gustavo, Gustavo me deu um bug aqui, cara. Uh, cold Coffee Sleep. Uh, sim, eu, nossa, me deu um bug na camiseta nossa aqui. Mas eu acho que é isso mesmo, tá, Gustavo? É que me bugou aqui, cara. Uh, me deu uma leve bugada aqui mental. Mas eu acho que é isso mesmo que estava escrito na camiseta, tá? Eu esqueci, na verdade. <laughs> Deixa eu confirmar aqui, quer ver? Para eu não cometer uma injustiça aqui. Eat, Sleep, Cold e Coffee. <laughs> Cometi uma leve bugada aqui, tá? Uh... <laughs> o... Beleza, deixa eu saber aqui. O Márcio Rosa, esse negócio de estudar JavaScript antes de aprender React, todo mundo disse que é requisito básico. Como comprei o curso, confio na palavra do pro professor. Cara, uh... um grande detalhe é o seguinte. Uma coisa que eu... Existem algumas coisas que eu não gosto, tá? Uh... Tem muita gente que que a única coisa que não me agrada tá, em algumas coisas na nossa área é o seguinte, quando as pessoas, as pessoas muita gente não tem paciência, tá? Então, muita gente ah, acaba falando, ah, você tem que aprender, e começa a criticar um monte de, de, de formas aí de se estudar, tá? Então, se assim, você pode estudar o React direto, você pode estudar, você tem N maneiras de fazer as coisas, tá? E o pessoal comenta sempre fica comentando de formas um pouquinho mais complexas, né? Então, uh, que não necessariamente é a melhor forma. Tá? Então, existem várias maneiras de você atingir o mesmo, o mesmo resultado. E o que eu acredito é: uh, existem várias maneiras que você coloca menos passos, tá? Então, você vai colocar, tem que aprender JavaScript. O que é aprender JavaScript, tá? Que tipo de projeto você vai criar? Você vai criar para web ou você vai criar uh, com Node? Então, o que eu prefiro fazer? Vamos estudar Node e vamos uh, aproveitar e fazer isso funcionar no Node. Tá? Eu acho que é muito mais vantagem do que ficar uh, muito criando empecilhos. Tá? Então, e uma outra coisa que eu, que eu não gosto também, que aqui no DevPlan a gente proibiu, né? não sei se vocês sabem. Todas as dúvidas são muito bem-vindas aqui. Qualquer pergunta que vocês mandam, a gente responde. Tá? Então, não tem dúvida simples demais, não tem dúvida complexa demais. Existe aí uma você é apedrejado, né? Então no Stack Overflow em qualquer outro lugar você é apedrejado se você faz uma pergunta simples, tá? Então assim aqui no DevPleno a gente prima por isso, tá? De ter uma comunidade aonde não existe pergunta simples demais, não existe pergunta complexa demais, tá? Por quê? Porque senão fica difícil, né, cara? Ninguém tá todo mundo começando em alguma coisa atualmente. Tá? Então é uma coisa que me deixa um pouco chateado na área é isso, tá? Mas o meu objetivo com o DevPlanner é mudar essa situação, tá? Então uh, e o grande detalhe que eu comento com todo mundo, né? Então tem muita gente que reclama em fóruns, em grupo, no Facebook, caramba, uh, quando o cara faz uma pergunta que é trivial para ele, né? Então assim, ao invés de responder o cara dá uma carcada no cara e assim uh, eu acredito muito que isso não é a melhor maneira de você ensinar uma pessoa. Tá? então não é a melhor maneira você pode ensinar a pessoa a procurar de uma maneira cordial e educada tá? então você fala olha de acordo com as regras do grupo se você tiver uma dúvida assim assim assado, você tem que fazer assim mas respondendo a sua pergunta aqui tá então responde para as pessoas tá todo mundo começando em alguma, em alguma tecnologia em alguma linguagem agora tá então eu meio que discordo um pouquinho dessa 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 Meio que quase que uma agressão ao quem tem dúvidas simples, tá? Então não existe isso e eu, recri... eu repudio dentro do Dev Plano exatamente isso, tá? Então não existe pergunta simples demais, não existe ah, pergunta complexa demais, tá? Todo mundo evoluindo, tá? Então todas as dúvidas são bem-vindas, todas as perguntas são bem-vindas, ah, todas as sugestões são bem-vindas, tá? Então eu acho que só assim a área cresce, tá? Quando a gente parar de ser. Ah, muito cri-cri uh, muito nessas coisas, tá? Então, assim, uma das coisas que eu sempre falo para todo mundo, né? Se você acha que o cara fez uma pergunta que é simples demais e que fala, nossa, não deveria perguntar aqui, porque onde já se viu, blá, simplesmente não responde, né? Então, assim, ah deixa quieto, não responde. Você vai responder para xingar o cara, né? para responder para recriminar o cara. Uh, existe, didaticamente, isso é um problema, porque você cria uma... Você pode criar aí uma uma situação onde o cara fica frustrado ele nunca mais ele nunca mais vai estudar alguma coisa ele nunca mais pergunta uma coisa e pedir ajuda é normal tá e é uma coisa que a gente tem que acostumar a fazer tá pedir ajuda em qualquer situação tá Você tem que saber pedir ajuda para as pessoas saber como perguntar para as pessoas e tá tudo bem tá então é uma é uma é uma mentalidade que eu prego aqui dentro do Dev pleno tá então não existem perguntas simples demais, não existem perguntas complexas demais. Tá todo mundo em evolução, tá? Então esse é o grande ponto aqui, tá? Então, mas respondendo a sua pergunta, não necessariamente você precisa aprender React, é, JavaScript antes de aprender React. A gente vai aprender JavaScript junto com React, tá? Então ah, durante o curso a gente faz isso acontecer ah, e é uma forma que eu estudei também, tá? Então fui ficando melhor em JavaScript à medida que eu fui estudando outras Uh, outros frameworks e outras outros tipos de, de, de soluções, né? então fui ficando melhor em React, em JavaScript, aliás, estudando Node, fui ficando melhor em JavaScript estudando React, tá? E, e é isso, né? Está tudo bem, tá? Uh, José Alves comentou que ele formou há pouco tempo e ainda não trabalha na área. Estou focando em montar um bom portfólio, show de bola. José Alves, é a única dica aqui, tá? Além de publicar no GitHub, pub coloca no ar, tá? Então, se um recrutador quiser olhar um projeto seu ele consiga acessar um link e ver esse projeto funcionando, tá? Isso é muito importante, tá? O Gustavo comentou que tem vagas junior aqui, mas são poucas. Aí você precisa de inglês. É, obviamente, para a gente trabalhar no exterior, a gente tem que, tem que fazer inglês, não tem jeito. Uh, o Manuel Carvalho comentou... Salve, Túlio, cheguei agora. Apagão aqui na cidade. Caramba, cara. Mas que bom que deu tempo de chegar. <laughs> Tamo junto aqui. Ah... Uh... Opa. O José Alves comentou que ele passou a faculdade inteira trabalhando com o C e aprendeu no estágio dele PHP, jQuery mais QL. Gostei muito de trabalhar com desenvolvimento web, principalmente com front-end. Cara, você vai se sentir em casa aí trabalhando com o React. Manuel Carvalho, boa noite. Uh, deixa eu só ver aqui. O John Souza, até quando as aulas do hands -on vão ficar disponíveis? Até semana que vem. Janderson uh, Vilas Boas, uh, valeu, beleza. Fábio Barbosa, já vi vaga de 12k cena de Native. Sim, provavelmente aqui no Brasil, né? Uh, ou 12K, uh, 12k, reais ou 12k dólares, tá? É possível os dois, tá? Obviamente no Brasil, 12k reais, tá? Uh, o Jésserson comentou que agora estou mudando tudo que aprendi, me atualizando com o que há de mais novo uh, para trabalhar na área. Estou Agora estudando JavaScript, React, React Native, Redux e GraphQL, show de bola, uh, massa demais. O Alexandre Clayton, Túlio, você vai falar sobre Flow ou TypeScript? Sim, tá. A gente fez um vídeo no canal aberto, tá, sobre Flow uh, e é uma coisa que é bastante bacana, tá? No projeto que eu estou atualmente, a gente está migrando do Flow uh, para TypeScript, tá? Uh, na verdade, assim, a gente tem a vantagem da, da, da análise sintática, análise estática do código, aliás, e mas é bacana, que eu vou mostrar depois para vocês essa, essa abordagem também do TypeScript, tá? Certo, Alexandre? Provavelmente, eu acho que vai virar um vídeo, um vídeo aberto aqui mesmo no YouTube, tá? Uh, porque, na verdade, é só a gente aplicar os mesmos conceitos aí direto no React, não tem muita diferença aí, não, tá? Uh, fala, canal do Marco. Pouco chegou atrasado, mas chegou, sem problemas. Uh, o Edson comentou, acabou o O Edson, acabou, tá? Mas a gente vai desenvolver mais projetos juntos aí no durante o curso, tá? Então, no DevReact.js. E eu tenho uma novidade para vocês daqui a pouquinho aqui, tá? Não, não, vou, não me deixem esquecer que eu tenho uma novidade para vocês aqui, que são alunos já do DevReact.js, tá? Uh, o Gustavo OMS comentou uma coisa aqui que é importante, tá? Não espera ficar ótimo, aplica logo. Deixa o pessoal julgar o seu inglês. Exatamente, tá? Então, um grande detalhe que eu fiz aqui, eu não esperei meu inglês ficar 100% tá? Eu fui lá e dei um jeito aí, tá? Então, uh, meu inglês estava me capenga, mas era o que eu queria fazer e fui fazendo, tá? Então, esse é o ponto aí, exatamente o que você comentou aqui, tá, Gustavo? Uh... Ah, o Bruno comentou que ele já fez ah, curso de lógica de, lógica de programação, que ele fez programas em Clipper. Cara, já é um bom ah, pontapé inicial, tá? Então, você pode aí ah, já começar... Já pode começar aí a dar outros passos, tá? Mas, o Bruno, manda uma mensagem para gente que a gente vai te ajudar a funilar um pouquinho mais isso aí, tá? Ah, o Marcondes comentou, tule qual a média de entrada em salário React aqui no Brasil? Tenho visto... Uns 5 uh, a 10 mil para plenos ou seniors e para um júnior, ou o cara que começou com React agora. Marcones, uma coisa que é importante, tá? Essa definição de júnior, pleno, sênior e tudo mais, depende muito da, da empresa, tá? Então, assim, eu entrei praticamente no nível sênior na, na, na top tal com 20 dias, tá? Então, assim, o grande detalhe é, depende muito, tá? Uh, às vezes, se você fizer alguns projetos práticos, integra entregar projetos práticos e tudo mais, não necessariamente você é considerado um júnior, tá? Então, porque o React é novo, né? Então, você não pode considerar, uh, eu nem sei mais aí o, o tempo de casa de um sênior, uh, mas geralmente, deixa eu ver aqui, geralmente aqui, uh, não sei essa classificação de cabeça. Vamos ver aqui. Pra, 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 pra. Ampla complexidade de tarefas. É, ele não fala ele não fala tanto de tempo. Tá? Mas é exatamente o que eu acredito também. Tá? Um link que eu achei aqui rapidinho. É muito mais se você consegue resolver tarefas complexas. Tá? Então, em 15, 20 dias, eu consegui fazer isso na TopTal. Tá? Então, assim, o grande detalhe aí é você intensificar os seus estudos para conseguir resolver coisas complexas com React e React Native, tá? Então, esse é o grande detalhe e é o ponto que eu acredito, tá? É muito novo, não dá para você falar, ah, exijo 10 anos de experiência. Não tem 10 anos que existe o React ainda, tá? Então, existe esse probleminha aí que a gente tem que lidar, tá? O André Nunes comentou, pessoal, vamos dar um like, um like na live. Pessoal, se vocês puderem dar um like aí, a live vai chegar a mais pessoas uh, e eu fico muito feliz a gente vai criar cada vez mais hands ons e uh, golf stack Lab, etc. Então quanto mais likes aí, quanto mais pessoas inscritas no canal etc. Mais eventos relevantes a gente vai conseguir fazer uh, para vocês aqui, tá? Então a gente vai ficar muito feliz de poder estar uh, tá junto com vocês aqui, tá? Então dá um like na, na live igual o André comentou aqui, obrigado André por lembrar aí. Dá um like na live para ajudar a gente a chegar. A mais pessoas, tá bom? Uh, o Henrique Calenzo comentou quais os cursos pagos que a gente tem. Uh, a gente tem basicamente uh, o Vagas Programador, tá? que é uma. Como que você prepara o seu currículo para o exterior e, e para vagas de emprego, tanto, aliás, tanto no Brasil quanto no exterior. A gente tem o DevReact que é esse que a está aberto agora. A gente tem o um Full Stack Master, uh, que a gente não está com as vagas abertas agora. Né? A gente fechou uma turma mês passado, uh, que é para trabalhar com back-end, né? então muito mais focado no back-end. E a gente tem um viver de software uh, que a gente comenda, fala aí sobre como que você pode uh, vender os seus softwares ou trabalhar, uh, preparar o seu currículo e tudo mais para viver de software. tá? Uh, certo? O Felipe. Então a gente tem esses quatro, tá? tal tá o Henrique? E todos eles têm lá no site. É só entrar em devplano.com, a gente tem uma lista lá, tá? Uh, o Felipe Junqueira comentou lá, Túlio: tem experiência? Pleno Senior em Java e gostaria de saber se isso já será levado em consideração para conseguir uma vaga em Node React. Tenho vontade de mudar de stack. Qual dica você daria? Cara, eu acho que tem sim peso, tá? Vai te ajudar bastante. Uh, por quê? Porque você tem conhecimento na área, tá? Então, acredito bastante que tem peso sim. Uh, a dica é: começa a criar uma aplicação já com, com, com Node, com JavaScript, com React, etc., e coloca no ar então coloca no ar integra com o stack que você já conhece tá então mas começa a fazer as mesmas coisas que você já faz hoje uh, com Java tenta replicar isso com o Node tá obviamente não a mesma construção tá mas a mesma experiência ah, então eu sei conectar no banco de dados beleza vou conectar no banco de dados eu sei escalar uma aplicação em Java como que eu escalo uma aplicação em Node então replica esse, essa sua experiência aí tá? vai fazer bastante sentido aí tá uh... O Luiz Carlos comentou que. O Ricardo Camacho comentou que o Dev running. Fala, Ricardão, beleza? Uh, o Luiz Carlos comentou. Peraí. Uh, boa noite, Túlio. Boa noite, Luiz Carlos. Por enquanto não tem condições financeiras, uh, mas em breve serei mais um aluno seu, se Deus quiser. Cara, seja bem-vindo. Assim que você estiver preparado, a gente vai estar preparado aqui também no lado de cá, tá? Então, a hora que for o seu momento, a gente vai estar por aqui, tá bom? Fica tranquilo, a gente tem os hands a gente tem os eventos gratuitos, a gente tem os nossos vídeos gratuitos também. Então, fica à vontade aí. Para estudando com os nossos materiais gratuitos, tá? Tamo junto aí, tá bom? Luciano Guerra, o que acha do Flutter? Já comentei um pouquinho antes aí, tá? Uh, atualmente eu investiria mais em React, tá? As vagas são mais latentes e tudo mais. Uh, o Flutter tá, tá promissor e etc. Mas a possibilidade de a gente reaproveitar a nossa experiência com JavaScript e do ecossistema React como um todo uh, me faz ainda por um bom tempo chegar a a, a investir mais nessa área tá porque a gente consegue reaproveitar a experiência. Tá bom. O André Nunes comentou que ele chegou e não bateu o carro. Ufa, ainda bem, né, cara? Seja é bem-vindo, Andrézão. O Kaique Yamoto falou: fala um pouquinho mais sobre o Figma. O Figma ele é um, um, uma ferramenta para você criar protótipos. Tá, então o, na verdade, de prototipar a tela. Tá, então você desenha a sua tela. Ele tem ferramentas para você ver dimensões e tudo mais. E uh, ele facilita muito você prototipar uma tela, tá? Então, eu não venderia hoje um software para alguém sem prototipar a tela. Tá? Se, eu tô, se eu fosse criar um projeto uh, em React Native para um cliente hoje, eu prototiparia a tela inteira, tá? Você consegue validar tudo na tela. Se vai caber informação, se faz sentido aquela informação, tá? fica muito legal, tá? Então, basicamente hoje, uh, o Figma, Sketch... Uh, Adobe XD, etc., vai te ajudar aí, uh, a ter mais certeza do que você vai criar. Tá? E eu acredito também uh, que além de uma ferramenta para a gente criar aplicações, uma ferramenta técnica, uh, ela é uma ferramenta de análise de requisitos muito poderosa. Né? Então, a gente pode usar essa parte gráfica para analisar os requisitos do projeto. Tá? O Samuel Matarazzo, React em si, Web e mobile seria, então, uma linguagem funcional? Não uma linguagem funcional, tá? Porque, na verdade, o JavaScript ele é multi-paradigma, né? Você consegue programar mais funcional, você consegue programar orientado a objetos, mas a forma como a gente constrói aplicações uh, em React, uh, a gente usa mais conceitos uh, de programação funcional. Tanto é que a gente pode criar uh, um componente como uma função, tá? Então, a gente prima mais aí, por essa abordagem funcional. Uh, e não necessariamente você precisa saber a programação funcional uh, no nível extreme, tá? O, o básico ali já é o suficiente. E a gente vê isso de acordo com... De acordo com as aulas, tá? Então, por exemplo, a gente falou de alguns conceitos funcionais durante o hands-on, mas só que sem necessariamente falar daquilo, tá? Então, a gente foi usando e depois, com o tempo, isso vai ficando mais claro para vocês, tá? O Janderson comentou, rapaz, falou Túlio, Túlio, sou seu fã. Imagina, cara, tamo junto aí, tá? Uh, opa, peraí que eu perdi aqui o link, perdi aqui onde eu tava. Pessoal, o link tá aqui embaixo, tá? devplan.com.br devreact.js, tá? Então, quem quiser garantir a sua vaga uh, e já ganhar uma camiseta de brinde a mais, tá? Então, já tá aqui, tá? Só clicar no link aqui embaixo. Uh, deixa eu só ver uma coisa aqui. Beleza. Uh, o André Nunes, uh, Node.js com loopback. Cara, eu gosto do Node de maneira pura, tá? Eu gosto dele aí com, com Express, JS, Express JS mesmo, tá? Eu não gosto de inventar muita moda no mundo corporativo, o loopback e a, e a Strong Loop, né, que, que criou o Loopback. Uh, foi comprado pela IBM, etc. Então eles estão levando isso para o mundo corporativo, mas eu gosto bastante ainda da flexibilidade e da possibilidade que, a gente, que, o, que o Express dá pra gente. Tá? O Giovanni Giovani Garces da Rosa, boa noite, chegando um pouquinho atrasado, não tem problema, Estamos junto. Tá? Uh, Gabriel Arantes, consegui aprender um pouco de Rex JS sozinho. Fiquei apaixonado pela forma de desenvolvimento. Tentei estudar React Native, mas meu PC que roda Windows deu tanto bug que desisti. Preciso voltar. Gabriel, a gente tem uma novidade para quem está tendo problemas aqui, tá? Então, a gente vai falar um pouquinho aqui para vocês já já. Tá Uma novidade para os alunos aí. O Ricardo Camacho comentou 12 mil inscritos, caramba, parabéns, tudo. O Ricardão, uh, lembro dele aqui quando tudo aqui era mato, né? Então a gente tinha acho que menos de mil inscritos. O Ricardo já acompanhava a gente aqui. E o Ricardo é aluno nosso de todos os cursos aí. Obrigado de coração, tá, Ricardo? Pra você fazer parte da história nossa aí, tá? Então, fico bastante feliz aí, tá bom? Uh, Alexandre Cleiton, certo, cara. O Janderson Vilasboa, sobre a camiseta, você vai ganhar quem se inscrever hoje? Não, a camiseta do DiverXJS, todo mundo que se inscrever ganha, tá? A gente vai dar uma camiseta a mais, tá? Uh, se não me engano, é essa aqui ou aquela uh, Eat, Sleep, Code e Coffee, tá? Eu não lembro como é exatamente, mas é uma das duas de presente aí, tá bom? Uh... Certo, Janderson? Então, se inscrevendo hoje, uh, ganha as duas camisetas. Ao invés de uma só, né? Todos, geralmente é todas uma, uma só. Uh... Uh... O André Nunes comentou que Clipper foi top na época, na época dele. Cara, Clipper ainda é top, né, cara? Existe mercado para tudo ainda, né? porque uh, a gente tem que dar manutenção nos códigos aí, no código legado, né? O John Souza comentou tudo, só uma dúvida, o inglês que eles requerem uh, é fluente ou pesa mais a escrita e leitura? Cara, os dois, tá? É, no meu caso, por exemplo, a gente, a gente uh, conversa muito com, com a parte escrita, porém, a gente também tem reuniões por voz, tá? Então, acaba sendo uma comunicação em inglês, tá? Uh, então é bastante importante aí a gente conseguir se comunicar em inglês. O Gustavo MS comentou o que é a Toptal. É a Toptal uh, de Top Talent, tá? Então é Top T-O-P T-A-L. É uma empresa de recrutamento uh, aonde somente, somente, na estatística que, que eles fizeram lá, apenas 3% uh, das pessoas que aplicam conseguem passar. Tá, então eu sou um desses felizardos aí uma coisa que é importante tá quer ver ó, deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui mostrar um número para vocês uh, deixa eu só checar uma coisa só para vocês terem uma ideia eu já indiquei a Toptal É, não, não dá para contar aqui, mas. 3, 6, 9. Uh, 12, 15, 18. Caramba, eu já indiquei bastante. Eu não sei quanto exatamente, mas eu já indiquei pra umas 300 pessoas uh, e ninguém conseguiu passar ainda, tá? Não que é impossível nem nada, mas uh, tem bastante gente que tá, passando, tá tentando passar e tal. Uh, mas assim, o, o, aliás, tem algumas pessoas que estão passando pelo teste aqui ainda. Mas é bastante chatinho o teste, tá? Então não é tão trivial. Uh, então é por isso que é bastante valorizado no mercado, tá? Uh, deixa eu ver aqui. Marlon, opa, boa noite, beleza, Marlon? Marcondes, valeu. Giovanni comentou que chegou a camiseta dele do DevRack JS. Que legal, cara! Muito massa. Cara, tira uma foto e marca a gente no Instagram, é muito legal a gente ver isso, tá? Uh, Matheus Luna, boa noite. Fala aí, beleza? Marcelo Ribeiro da Silva, boa noite. Estou conhecendo seu trabalho agora. É online uh, ou as aulas são gravadas? As aulas são online e gravadas, tá? O que a gente tem são alguns aulões uh, ao vivo que eu vou explicar para vocês já já. Paulo César Zampieri, boa noite. Tudo já todo no Full Tech Master e hoje me inscrevi no DevRFTS. Muito bom os seus cursos, parabéns pela didática. Obrigado, Paulo. Conta com a gente aí, obrigado pela confiança, tá bom? E conta com a gente aí, uh, pro que der e é, tá? A gente tá junto aí nessa sua jornada, tá joia? Uh, o Marcelo Ribeiro comentou qual a diferença entre React.js e React Native. Pessoal, de novo, ó, uma coisa que é importante lembrar, tá? Atualmente, né, a gente fala React.js uh, e meio que se criou aí que React.js é só para web, tá? Nem que se criou essa, essa visão. Mas o grande detalhe é, se a gente pensar no React.js como forma de lidar com a interface, ele é o mesmo, tá? o core ali é o mesmo, tanto para web quanto uh, para React Native, tá? para aplicativos móveis. Então, o que, que acontece? A experiência que a gente tem em React, como de criar componentes, gerenciar estado e tudo mais, é a mesma para web e a mesma para React Native e é a mesma para React VR, React, React Windows e tudo mais é a mesma experiência, tá? Então, qual que é a diferença em si? São só a parte específica de plataforma, tá? Então, obviamente a gente não vai usar um P dentro do React Native, então a gente tem que usar um View, tá? Então a gente tem essas partes específicas. Quando a gente vai publicar uma aplicação em React para web, né? o, o, o React convencional, digamos assim, a gente vai colocar num servidor e quando a gente vai publicar uma aplicação em React Native, a gente vai colocar nas lojas, ou na App Store, ou na Play Store. Tá? Então, são só as especificidades de cada plataforma. Mas de maneira geral, o ecossistema funciona da mesma maneira. tá? Redux é o mesmo, tudo é o mesmo. tá? Uh, o Thiago Damasio terminou de pegar o curso de React também. Show de bola, seja muito bem-vindo, tá bom, Thiagão? O Alexandre Clay, você pretende lançar algum material sobre offline first com Redux. Cara, uh, Offline First, ele é bastante tranquilo de aplicar com o Redux, tá? Então, você pode simplesmente usar o Redux Persist, uh, que já vai te ajudar bastante aí, tá? Obviamente, só tem umas coisinhas que você tem que tratar ali, mas já é possível você usar uh, o Offline First com o Redux, tá? Celso Canac Senati, você conhece algum grupo que divulga serviços e projetos para React Native? Uh, Angel List, etc. Cara, não um grupo, tá? Então, eu gosto bastante dos marketplace. Uh, então, assim, por que disso? Porque já filtra um pouco os projetos, tá? Então, uh, é legal Freelance.com, uh, Upwork, a Toptal, enfim, tá? Eles filtram um pouquinho mais o projeto aí. Uh, o Pança comentou, quero saber se com isso consigo me aprimorar mais. Sim, consegue sim. O Gustavo MS comentou, uma VM com o um ambiente pronto. Isso seria o perfeito, tá? mas mesmo assim, né, a gente não consegue garantir 100%, tá? Tiago Namás, eu tenho Windows estou com problemas para acompanhar o curso Full Stack Master. Ô, Tiago, depois manda uma solicitação para a gente em contato .com, uh, e avisa a gente qual o problema que você está tendo aí, tá bom? Nos avise aí qual é o problema, tá, Joia? Tiago Barreto, olá. Opa. Opa, boa noite, tudo jóia? Beleza. Conhece alguma ferramenta visual alternativa ao Deco, compatível com Windows? Não conheço, tá? E não cheguei a usar o Deco, tá? Então, é bastante... É bastante... Eu não, eu não cheguei a usar o Deco, então eu não sei te falar exatamente, tá? Manel Carvalho comentou que é já é aluno, vai ganhar camiseta. Manel, depois manda uma mensagem pra gente. Uh, depende aí da época, tá? Uh, precisa configurar todo o ambiente. Sim, precisa configurar. Isso não tem jeito. Uh, Diogo Santos, boa noite, Túlio. Estou assistindo a aula do curso de nesse momento. Show de bola. Feliz demais aí. Vamos embora. Vamos vamo para as cabeças, tá? Quando começa o curso? Na hora que você fizer a matrícula, tá? Você já consegue consumir as aulas agora. Milton uh, Lopes, vou estudar um tanto. Valeu, aí, Túlio. Imagina, tamo junto. tá? Uh, o Diogo Santos viu outros cursos do seu o primeiro que explica como funciona o React -nice por baixo dos panos. Sim, <laughs> ele falou que sensacional. O Diogo, esse é o ponto, tá? É importante você saber uh, o que está acontecendo por baixo do pano, tá? Então é por isso que você reaproveita os conceitos de React, porque você sabe que o core ali é o mesmo, tá? Uh, Túlio me, me diz um exemplo de onde eu uso, na verdade, o React para web? Onde a gente usa aqui React para Web? Se vocês... Uh, na hora que vocês vão preencher a camiseta, tá, para receber a camiseta, é feita em React, tá? Então, o sistema que a gente usa para uh, enviar a camiseta para vocês é feita em React, tá bom? Não sei se isso ajudou um pouquinho, mas já é feito em React. Então, uh, React com Firebase. E se serve também de inspiração, a gente gasta 15 centavos por mês uh, com Firebase. Tá, então, para rodar o sistema de camisetas. Tá jóia? Uh... O Samuel comentou sobre animations. Sim, tá? Uh, a gente vai falar sobre animations no curso de React Native. Uma coisa que a gente vai fazer, tá pessoal... Uh, o próximo projeto que a gente vai publicar nas aulas de React Native uh, é, sobre, é sobre... Como que a gente faz o processo inteiro, tá? Então a gente vai sair da especificação, a gente vai criar ele no Figma, a gente vai implementar e a gente vai publicar na loja, tá? Então esse já é o, as próximas aulas que a gente vai liberar e depois a gente vai pegar alguns projetos específicos para animação e alguns pontos específicos aí do React Native, tá? Mas o grande ponto agora ah, é o, o ir do projeto e da especificação até colocar na loja, tá? Existe um problema, né? Uh, a minha licença como, como desenvolvedor na Apple venceu que é uma coisa boa porque agora eu posso mostrar para vocês o, o processo do zero tá então esse é o ponto tá eu vou mostrar para vocês como que a gente cria a conta lá uh, como que você paga por que, que isso é importante e, e etc tá então a Apple é um pouquinho chata nesse ponto tá infelizmente mas vocês vão ver que é, é tranquilo de acompanhar aí tá Uh, o Giovanni comentou tem uma dúvida bastante simples. Hoje eu trabalho em um projeto com React .js, mas tenho interesse em futuramente trabalhar com React Native também. É viável não tendo Mac? Sim. O que, que eu fiz, tá? Pessoal, ano passado que eu comprei meu Mac, tá? Que por sinal ele está aqui, ó, do lado de cá. Ano passado que eu comprei o meu Mac. Como que eu desenvolvia antes, tá? Eu alugava o Mac, tá? Uh, pode parecer absurdo, mas você consegue. Tem macOS uh, Rent. Rental. Ó, oh, tem um site que chama Mac in the Mac in cloud. Você consegue alugar um Mac, tá? Então o que, que eu fazia uh, quando eu não tinha? Eu alugava um Mac, tá? Então eles, eles custam aqui, ó, 20 dólares uh, por mês. tá Eu alugava um Mac. Tá bom? Então, ou roda na máquina virtual etc., tá, Giovanni? Então, assim, o que, que eu fazia? Testava o máximo que eu conseguia no Android, tinha que compilar e fazer teste específico, rodava no Mac alugado, tá? uh, E o Giovanni comentou que atualmente utiliza Linux. Cara, você pode... Você pode... Usar aí o... o, o alugar o um Mac, tá? Acho que facilita bastante. Outra coisa que a gente fez aqui no escritório, a gente tem um Mac Mini, tá? que não é tão caro, então, que já ajuda aí um pouquinho, tá? Uh, o Marlon comentou sobre notificações da SQLite, sim, tá? Uh, a gente usou a Sync Storage, que por baixo do pano no Android ele usa a SQLite, uh, e no iOS eu esqueci o nome, Rockstar, RockDB, uma coisa assim. Uh, mas sim, tá? A gente vai falar sobre isso, sim. Daniel Borges, quantas horas de videoaulas? Cara, não sei. Exatamente, tá? Mas não sei te falar exatamente. Mas a gente tem vários projetos práticos, completos uh, e muito conteúdo para vocês uh, se esbaldarem aí, tá? Então fica tranquilo que tem muitas horas de vídeos aí para vocês se aprofundarem, tá bom? Uh... O Paulo Ferraz fala Tulião, acabei de comprar do curso e mandei para um amigo que já comprou também. Show de bola! Obrigado, Paulo! Tamo juntos, tá? O que vocês precisarem aí é só avisar a gente que uh, a gente tá junto aqui nessa jornada, tá joia. Uh, o Wagner Avelino comentou Tulio boa noite. Para projetos web para clientes, além do Firebase, tem dicas de onde podemos disponibilizar ou indicar o cliente para colocar o sistema no ar. Tem o Firebase, uh, tem o, o Z8, né? Que tem o Now, é legal também. No caso do React para web, você pode colocar no S3 da Amazon, tá? Então dá para você usar mais de um provedor aí, tá? Dá para colocar no Firebase também, dá para colocar no Azure, tem o um nível gratuito que é possível você usar, a uh, Google Cloud também dá para usar. Deixa eu ver quem mais. Uh pensar aqui, mas tem bastante, tá? Dá para vocês usarem aí bastante, bastante bastante provedores aí com um custo-benefício interessante, tá? O John Souza, é possível criar uma máquina virtual com o macOS? Uh, sim, tá? Uh, a gente não dá suporte nisso porque não é totalmente legal, tá? Mas é possível, tá? Então dá para você rodar Uh, no VMware, etc., dá para fazer sim. Tá? O Márcio Ross comentou que o Mac dele é de 2009 e a última versão que eu consegui atualizar uh, foi o El Capitan. Foi difícil encontrar o Xcode para minha versão. Tem esses problemas. Tá? A gente tem um Mac Mini 2011 aqui, eu acho, no escritório. Uh, e eu tenho um MacBook mais novo. Uh, mas, de maneira geral, uma coisa que ajuda também, tá, Márcio, uh, é usar Continuous Integration, Continuous Deployment. Aonde a gente faz o deploy e a integração em um servidor na nuvem, tá? Então ajuda também aí, tá? O Vinícius Menezes comentou que ele está fazendo o está fazendo Full Stack Master. Quantos projetos tem que ter mais ou menos no GitHub como portfólio para mostrar? Quanto mais melhor, tá? E se você tiver a possibilidade de fazer projetos mais fundos, é melhor, tá? Então Uh, ao invés de ficar em projetos um pouquinho mais uh, leves, digamos assim, né? então, aplicando menos conhecimentos, uh, é pior. Então, se você tiver um projeto grande, mais profundo, é melhor, tá bom? Então, quanto mais você conseguir demonstrar realmente a sua a sua desenvoltura criando aplicações, melhor, tá? Uh, o Marcelo Ribeiro comentou entendo um pouco de design, pois sou programador Windows Forms C Sharp. Uh, acha que eu vou conseguir acompanhar? Sim, tá. Uh, certamente vai sim. E se você tiver qualquer problema, é só avisar a gente, tá? Então, uh, é só avisar a gente que está junto aqui, tá? Pessoal, um grande detalhe. Uh, e vou reforçar esse compromisso nosso aqui, tá? Qualquer dúvida, tá? Entre em contato com a gente, tá? A gente está aqui para isso. Uh, a gente tem uma equipe aqui para ajudar vocês, tá? Então não é somente eu, tá? A gente está aqui realmente para ajudar vocês na carreira de vocês. Então vocês não estão desamparados, tá? A gente está aqui realmente para ajudar e para fazer a diferença de vocês. Então assim, uh, se a gente acha que você vai conseguir acompanhar, nós vamos fazer você acompanhar, tá? Então basta você avisar, a gente, tá, jóia? Certo, Marcelo? A gente tem um compromisso aí de fazer vocês Uh, acompanharem, tá? Então é só entrar em contato com a gente. Teve alguma dúvida, teve algum, alguma coisa que está travando vocês? Avisa a gente, entre em contato com a gente que a gente vai ajudar vocês aí, tá bom? O uh, Samuel Matheus comentou que muito obrigado por tirar minhas dúvidas quanto o curso. Uh, se inscreveu hoje, logo pela manhã, show de bola. Uh, espero conseguir melhor colocação profissional com esse curso, com certeza. tá uh, Você já deu o primeiro passo, tá? Então esse é o ponto mais importante aí e aproveitar. Aí o fim do ano e tudo mais para estudar, tá? Então, uh, geralmente, pessoal, uma coisa que aconteceu comigo, tá? Uma das maiores mudanças da minha vida aconteceu no finalzinho de ano, tá? Então, eu entrei na Capital no finalzinho de novembro, tá? Então, é bastante legal uh, essa esse ar de ano novo, né? Que já começa o ano com coisas novas, então é muito legal, tá? Então, vocês estão entrando numa época que é bastante bacana, tá? Mas conta com a gente aí, tá bom, Samuel? O Marlon Santos, tem alguma restrição no React Native uh, que apenas o nativo da plataforma faz? Tipo, alguma funcionalidade? Marlon, uh, sim, tá? Existem restrições. Porém, tem um detalhe. Uh, quando... Se tiver uma restrição que você não consegue resolver de forma alguma com o React Native, você pode criar um módulo específico e plugar o código nativo ali, tá? Então, assim, o React Native ele funciona bem com o código nativo também, tá? Uh, tranquilamente, tá bom? O Arthur Cruz comentou para mandar o link para comprar o curso, tá aqui na descrição, tá bom, Arthur? Uh, o André Nunes comentou: tudo algum projeto React com Node, só Dentro do uh, Full Stack Master a gente tem, tá? Mas é um projeto menorzinho, tá? a gente integra lá com o React para vocês verem como é que funciona. Uh, o Danilo Câmara, qual o Mac você recomenda para emulador? Cara, é meio complicado isso. O melhor Mac que você conseguir é melhor, tá? Então, assim, para você ter menos problemas ali é melhor, tá? Uh, se você tiver disponibilidade de investir no equipamento bom, vale a pena, tá? Então, você vai ser remunerado por isso, então é bastante interessante que você tenha uma ótima ferramenta de trabalho. Mas basicamente aí, o Mac que você conseguir comprar já vai te ajudar bastante, tá? Uh, o Jamal comentou Tem muita diferença do Firebase, Mongo e do Realm uh, Sim, né, são abordagens diferentes O Realm tem a versão dele uh, Hospedada né, Como o SaaS, assim como o Firebase uh, O Mongo você tem que hospedar O seu próprio, seu próprio banco Mas basicamente o Mongo Você precisa de uma linguagem Fazendo meio de campo uh, E já o Firebase e o Realm Você consegue integrar ele direto tem como distribuir a carga? No caso do Firebase do Helm, você não precisa. No caso do Mongo, você tem que fazer na mão. Ah, e, e ele comentou se você tem como distribuir a carga, ah, tipo os dados mais importantes do Firebase e menos importantes no, no Mongo, etc. Tá, o que, que acontece, tá, Jamal? Ah, nesse projeto que eu estou no exterior, por exemplo, os caras têm uma API deles com os dados mais importantes, digamos assim. Ou com os dados do Core. Ah, e aí o que eles fazem? Eles usam o Firebase para analytics. Tá? Então, eles uh, trackeiam, né? uh, eles rastreiam o... os usuários pelo Firebase. Uh, usam notificação do Firebase e tudo mais. Tá? Então, eles balanceiam dessa forma. Tá? Então, funciona bastante lá, tá? Uh, o Helm Presta, cara, eu só usei uh, muito pouco. Tá? Então, assim, eu não consigo te, te expor aqui uh, ou argumentar ou contra ou a favor, tá? Uh, ambos funcionam bem, tanto o Mongo, se você plugar o Node nele, funciona bem. Firebase funciona bem. No curso, a gente fala sobre o Firebase, tá? Uh, e sobre o REST API, tá? então você consegue integrar em qualquer outro back-end. Tá? Então, funciona muito bem. Uh, então, assim, no curso tem Firebase aí e integração com REST API que você integra em qualquer back-end. O Israel Alexandre comentou que seriam projetos mais profundos. Cara, seria semelhante ao Dev Running, que é um projeto onde eu passei o, o, o back-end uh, para os alunos. E a gente falou de autenticação, autorização, uh, como que a gente reaproveita componentes, login logout, como que a gente cria uma conta, tudo com o Firebase integrado num back-end. Tá? Então, são projetos mais a fundo que a gente utilizou Redux, Redux Sagas e, e etc. Tá? A gente falou de como que a gente pode reduzir a, a verbosidade do Redux Tá, então, são projetos muito mais a fundo, tá? Uh, certo? Isso é projeto mais a fundo, tá? Uh, deixa eu resolver uma coisa aqui. Certo? Uh, o Wagner Avelino comentou se eu conheço a Ambler só de nome, tá? Nunca hospedei um projeto lá. Eles entraram em contato com a gente um tempo para... Pra meio que patrocinar o canal tal, mas... Depois sumiram, não falar mais nada, né? Então não sei se se vai uh, se a gente vai acontecendo uma, uma parceria entre a Ambler e o DevPlan. Plan. tá? Mas conheço só de nome, tá? O Cristian Cavalcante, qual é a melhor forma de integrar? Boa noite, <laughs> beleza? Qual a melhor forma de integrar um backend C é Sharp com o React? Cara, REST API, tá? Faz uma uma API em REST e tá tudo certo. Uh, Matheus Souza Rigotti, muito, muito bom o curso. Estou muito feliz de conseguir comprar esse curso finalmente. Eu quero mudar minha carreira. Matheus, estamos juntos, tá? Então, o que você precisar aí, a gente está junto. A gente vai te ajudar. Basta entrar em contato com a gente e vamos para as cabeças, tá? Vamos começar a transformar a carreira aí. Você já deu o primeiro passo, conta com a gente aí uh, para te ajudar a, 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 a trilhar mais passos aí e realmente mudar a sua carreira, tá bom? Conta com a gente, obrigado pela confiança aí, tá bom? O Samuel comentou, no curso da TS na parte de CISD, vai ser tratado Fastlane, ByteRise e etc. Sim, rise, tá? O ByteRise, a gente consegue integrar o lane em algumas situações ali, tá? Então, sim, a gente faz sim, tá bom? Uh... Opa! O Márcio Rose comentou tudo. Só insistindo um pouquinho mais sobre o TS para web, qual a vantagem de usar o React igual vocês usam ao invés de usar o PHP? Cara, tem algumas vantagens, tá? A gente consegue deixar a aplicação um pouquinho mais rápido, tá? Então, uma SPA, ela, ela, é, ela tem um, uma sensação diferente ali, tá? Uh, de maneira geral, a gente consegue organizar um pouquinho melhor a aplicação também, tá? Uh, e a gente consegue reaproveitar esse código, tá? Então, também funciona uh, bastante interessante, tá? Mas dependendo da aplicação, não faz tanta diferença assim, tá? Então depende da aplicação mesmo, tá, Márcio? Uh, o Manuel Carvalho uh, e as novidades do DevRexota Sim, uh, a gente, essa é a novidade, tá? A gente vai ter. Ah, não, novidade que eu tenho para vocês essa semana. É, lembrei! Calma aí, Manuel, eu vou falar. Uh, o Diego Oppenheimer, boa noite. Tanque ou sagas? Eu gosto de sagas, tá? No curso a gente fala de tanque também, mas eu prefiro nos meus projetos. Em todos os projetos que eu atuei no exterior, a gente usa sagas. Uh, o Lucas Farias, boa noite. React Native consome API REST normalmente? Sim, tá. consome API uh, REST normalmente. Pessoal, a novidade aqui que o Manuel Carvalho uh, perguntou é o seguinte, tá? Uh, a gente vai marcar um aulão do Dev React .js. O que, que é o um aulão? Tá? É uma outra coisa exclusiva para alunos do curso uh, que a gente que já fazer o seguinte. Entra todo mundo online comigo, tá? Então a gente entra através do Zoom. Uh, e o que acontece? Vocês ligam a câmera, todo mundo vai estar junto, etc. Todos os alunos aí do React, do DevReact.s, entram juntos, tá? Uh, podem perguntar via via microfone, câmera e etc. E para essa quinta-feira, agora, a gente vai mandar um e-mail para vocês confirmando, tá? Uh, a gente vai fazer uma, um aulão, tá? exclusivamente para falar sobre o ambiente do React Native. Porém, a gente vai fazer de uma maneira um pouquinho diferente. A gente vai fazer o seguinte, durante o aulão, tá? Uh, além de falar sobre o ambiente, o que, que a gente precisa ter para o ambiente rodar e etc. Uh, juntos, aí a gente vai tentar resolver alguns dos ambientes que os alunos tiverem, tá? Então, se tiver alguém com Linux com problema, uh, a gente vai tentar, tentar diagnosticar juntos ali, tá? Uh, essa é uma forma de a gente fazer um troubleshooting juntos, tá? Uh, eu fiz isso no Full Stack Master funcionou muito bem. tá? Então, mostrar para vocês como que a gente pode investigar o problema do ambiente juntos, tá? Então, na hora a gente, a gente vai sortear alguns alunos que tiverem com problema do, do ambiente e vai resolver juntos, tá? Uh, é um troubleshooting, é uma coisa que não dá para garantir 100% que a gente vai descobrir mas a, a intenção aqui é mostrar para vocês como que a gente descobre o problema, tá? Outro ponto que é bastante importante, recorrentemente, tá? Então, com frequência, a gente marca os aulões uh, dentro do JS, que são exatamente esses aulões, tá? Onde eu entro ao vivo com vocês, todo mundo pode me fazer pergunta, a gente deixa gravado isso depois e vocês conseguem assistir nas, na área de alunos, tá? Então, é uma exclusividade aqui no WRJS, tá? A gente abre a câmera, vocês conseguem conversar comigo em voz, tá? E a gente discute sobre tudo do mundo aí, React, tá bom? Certo, pessoal? Então essa é a novidade. Quem estiver tendo problemas com o ambiente aí, uh, consegue já nessa quinta-feira entrar com a gente e a gente vai discutir aí uh, o que, que a gente precisa melhorar ou arrumar no ambiente para fazer ele funcionar, tá? Então eu vou compartilhar com vocês uh, os meus dois ambientes aqui né? no Mac e no Windows, de como que a gente pode fazer isso? A gente vai fazer o troubleshooting juntos, tá? Então a gente vai fazer aí esse diagnóstico juntos. Então quem tiver com problema na máquina, etc., a gente vai fazer juntos. Obviamente eu não vou conseguir atender todo mundo, né? Então a gente vai fazer algumas máquinas para vocês verem como que pode ser feito. E aí a intenção aqui é que a gente evoluir todo mundo junto, tá bom? Uh, o Samuel comentou, uh, o Matheus comentou se ele perdeu alguma coisa. Não, uh, o Matheus, na verdade, perdeu um pouquinho, né, que a gente já está com duas, quase duas horas de live, mas depois você consegue rever a live aí. O mais importante, uh, Matheus, se você não se inscreveu ainda no Dive.js, é importante fazer hoje que a gente está dando, uh, ainda na condição especial, né, de, de 497, a gente dá uma camiseta a mais aí de presente para vocês, tá bom? O Marcelo Ribeiro perguntou que ele, uh, comentou que ele fez a inscrição do curso, obrigado Marcelo pela confiança aí, seja muito bem-vindo e ele comentou se tem algum lugar específico para solicitar as camisetas uh, ou é só fazer a inscrição. Primeira coisa, tá Marcelo, você faz a inscrição, daqui uh, acho que 10 dias, 15 dias mais ou menos vai chegar um e-mail para você, uh, aonde você aonde você solicita o tamanho da camiseta, marca seu endereço e tudo mais, tá? Então é só guardar agora um tempinho que vai chegar um e-mail para você, para você confirmar aí os seus dados, tá? O Lucas Faria perguntou qual que é o link da descrição. tá aqui na, na descrição do vídeo, tá bom? Já está aqui na, no link da descrição do vídeo. Uh, o Samuel Matarazzo comentou: nos, nos, nos meus trabalhos para o exterior, a gente faz uso de boilerplates. Uh, em um deles, sim, a gente usou o Ignite Red. Uh, no que eu tô, atualmente, a gente não usa, tá? Mas eu gosto bastante do Ignite, tá? Então sim, se fosse para indicar algum, eu te indicaria o Ignite. Uh, certo pessoal? Deixa eu só ver uma coisa, se eu não estou esquecendo de nenhum recado aqui. Pessoal, outra coisa que é importante, tá? Se você não conseguir acompanhar aí os aulões, eles ficam gravados, tá? O Samuel comentou se ele é tratado algum boilerplate no curso. Não, mas a gente trata o que o boilerplate usa, tá? Então, por exemplo, o Ignite, ele usa uh, Redux Sauce, usa uh, Redux Sauce... Ah, me deu um branco agora. Redux Saga... Ah, me deu um branco. Mas a gente trata disso no curso, tá? Isoladamente. Então, não será um problema para você usar o Ignite aí, tá bom? Mas me deu um branco aqui, tá? <laughs> Me deu um branco aqui do, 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 do que é utilizado no Ignite, mas a gente fala disso de modo isolado dentro do Do DevRECT tá bom? Pessoal, minha garganta e minha voz está quase acabando. Uh, deixa eu só ver aqui, vou responder a última dúvida. Pessoal, então olha só, só reforçando aqui, tá? Uh, todo mundo que se matricular até hoje, meia-noite, além da camiseta do DevReact.js, vai ganhar uma camiseta da lojinha no Pleno, tá? Então, aproveita. Esse valor aqui do curso, ele vai até na segunda-feira que vem somente. Depois disso, a gente vai ter um reajuste aí no valor do curso. O que mais? Deixa eu ver se eu lembro mais alguma coisa. Nessa quinta-feira, a gente já tem um aulão exclusivo para alunos aqui do DevReact.js, tá? Então, eu vou entrar com vocês, a gente vai ajustar aí o ambiente de todo mundo para funcionar melhor aí com com uh, o React Native, tá? Então, quem tiver dificuldade aí no ambiente, entra com a gente aqui que a gente vai uh, dar alguns toques aqui para tirar essas dúvidas e qualquer outra dúvida aí sobre o React, tá? Geralmente, os nossos aulões aí, eles duram três, quatro horas, tá? Então, geralmente vai mais ou menos essa base. Então, geralmente começa às nove da noite e vai até aí próximo da meia-noite, tá? E, às vezes, passa um pouquinho, né? Já teve aulão aí que a gente bateu uma hora da manhã. Uh, o Evanilson comentou qual o valor do curso. Uh, tá R$ reais tá? Então, acesso vitalício, acesso a atualizações do curso, tá? Futuras, suporte, tá? Então, uh, é pessoal, sem, sem querer ser uh, presunçoso, digamos assim, uh, atualmente é um dos melhores treinamentos em língua portuguesa que vocês podem encontrar, tá? Então, tanto é que a gente está para o ano que vem para lançar uh, as nossas linhas de curso em inglês, tá? Então, porque não, não tem uh, nada tão dessa, dessa forma no mercado tá? em português aí, tá bom? O Edwin comentou, qual a confederação mínima para conseguir realizar os estudos? O uh, Edwin, é bom você ter uma máquina aí com 8 GB de RAM, mas existem outras maneiras de você criar aplicações em React Native, tá? A gente pode utilizar o Expo, por exemplo, tá? Então não fica focado na máquina, dá para arrumar um jeito, tá bom? O Atlâ comentou uh, que vai ser promoção esse valor. Sim, ele vai subir daqui uma semana, tá? Qualquer coisa avisa a gente aí que a gente te ajuda, tá? Uh, a gente ajuda o que a gente puder aí, tá bom, o Uh, o André Nunes comentou se eu tenho algum material sobre o Figma. Infelizmente eu não tenho, tá? Uh, mas ele é bastante tranquilo. O legal do Figma é que é basicamente uns retângulos, tudo mais. O que eu aconselho, tá? Vai desenhando do jeito que a gente fez nas aulas, que você vai ganhando um pouquinho mais de liberdade ali. Você vai ver que vai fazer bastante sentido uh, e você vai ganhar mais uh, flexibilidade para resolver as coisas ali no Figma, tá? Então, você vai tentando fazer que já ajuda bastante, tá? Já vai te, te destravar em vários conceitos aí, tá bom? Bom, pessoal, obrigada a todos vocês pela participação aqui. Não deixe de cadastrar o e-mail de vocês uh, em react reactnative tá? Uh, é bastante importante para vocês receberem os links de como receber o certificado. para te acompanhar vocês aí, tá bom? Uh, outro ponto importante. O, tem um link aqui embaixo, devplano.com.br devreacts. E ali a gente tem todos os conteúdos. Tá? O Marcos comentou quais os temas serão abordados no curso. Tem tudo nesse link, tá? Então entra lá que você consegue saber tudo ali. Uh, o Thiago Damas, comecei agora e o curso é bom, recomendo. Obrigado, Thiagão. Tamo junto, tá bom? Uh, o Afonso Tessari. tudo primeiramente, parabéns pela didática, excelente! Obrigado, cara! Uma dúvida, Queria saber mais sobre o conteúdo do curso? Você vai chegar em Redux Saga Tank. Sim, tá bom, Afonso? Tem um link aqui embaixo, uh, devpleno.com, devplano.com, barra devreact.js. Lá dentro, vocês vão ver todas uh, as aulas que a gente tem, tá bom? O Henrique Calenzo comentou, dá para baixar e assistir offline as aulas? Infelizmente, ainda não, tá? Uh, mas a intenção nossa para ano que vem é a gente conseguir fazer isso, tá joia? O André Nunes, obrigado, André. O André Nunes comentou, um excelente investimento, eu recomendo. Obrigado, fico feliz demais aí, uh, pelo feedback de vocês, tá bom? É por isso que eu fico bastante empolgado em fazer esse trabalho que a gente faz e uma das coisas que a gente tem que deixar marcado aqui, tá pessoal? Que é bastante importante. O Dev Pleno hoje ele existe porque Porque a gente tem os alunos premium, tá? Então o Dev Pleno, até nas partes gratuitas, esses eventos gratuitos que a gente faz. Só existe porque a gente tem uh, os alunos aí uh, com, com os cursos uh, com, com os cursos pagos, tá? Então, querendo ou não, é uma engrenagem que é movida pelos, pelos uh, por todos os alunos, tá? Então, é uma comunidade que ela funciona aí uh, com os alunos pagos, tá? Então, isso é bastante importante aí. Uh, e deixo aqui o um agradecimento a todos vocês que já viraram alunos, tá? então isso ajuda a gente a continuar um trabalho cada vez mais uh, poderoso de divulgar aí uma informação e qualificação de uh, qualidade aqui, tá bom? Uh, o Thiago Namaz comentou, comentou... Ah, opa! <laughs> ah, ok. O Thiago Namaz comentou que o VS Code que eu conheci nas primeiras aulas já estou usando para fazer meus relatórios em SQL, show de bola! O VS Code é muito legal, cara, ele é muito leve. O José Alves, ótima live, obrigado pela resposta. Imagina, cara, tamo junto. O Manuel Carvalho. Isso, pessoal, pense que isso não é um gasto, é um investimento, exatamente, tá? O Adriano Nunes está comentando aqui do meu quadrinho aqui. <laughs> é quase que uma meditação e tudo pegando fogo, né? <laughs> exatamente, cara. O Átila comentou, o banco de dados do curso é a todo Firebase? Sim, para a gente não ter que mexer uh, com o back-end, tá? Uh, no DevRunning, que é um projeto prático que a gente faz lá, eu mando o back-end para vocês e ele é baseado em SQLite, tá? Então, assim, o Atila, uh, ele é baseado no, no Firebase, baseado no JSON Server, que é uma outra forma de a gente lidar com uma REST API. E também a gente usa um back-end que, que já é criado pela gente, que a gente manda para vocês, que é baseado uh, em SQLite, tá bom? Uh, o José Alves comentou que o Debra Actualize foi o melhor investimento que ele fez esse ano. Obrigado, José Alves. Tamo junto, tá? É o nosso objetivo aí que vocês uh, consigam alavancar a carreira de vocês. Assim como eu fiz com a minha, assim como a Tatiana fez com a dela, assim como um monte de alunos nossos aqui estão fazendo nas deles, tá? Então, conta com a gente. Obrigado de coração, tá, José Alves? Fico feliz aí por estar por presente nessa formação sua, por ajudar vocês aí, tá? Pessoal, então é isso. Uh, quem quiser garantir a sua vaga, aproveita, tá? Porque até meia-noite a gente tem um presente especial. Ah, nesse valor, tá? A gente vai até segunda-feira que vem. E depois disso a gente vai ter um ajuste aí no valor do curso, tá bom? E eu vejo vocês na próxima live, no próximo vídeo aqui no canal. Tem bastante coisa vindo nova aqui. Ah, todos os alunos, a gente se vê online e ao vivo, tá? Na, na, no aulão exclusivo nosso aí da... Da, do TS nessa quinta-feira às 9 da noite, horário de Brasília. E. o oh, Gisele, pô, ficou feliz demais. Ele falou que acho que também é um dos melhores investimentos para a carreira dele. Obrigado, de coração, tá? Ah, o Matheus Chay comentou existe possibilidade no futuro de retornar esse preço. Isso aí bem em conta, mas no fim de ano tá complicadinho de fazer esse investimento. Ah, Matheus, eu não consigo garantir, tá? Porque o, o curso ele tá incorporando, ele tá né? Então, ao mesmo tempo, a nossa equipe de suporte ela fica um pouquinho mais complicadinha. Então, é bastante. Eu não consigo garantir, tá? Mas qualquer coisa, entre em contato com a gente, que a gente vê o que a gente consegue fazer, tá? E ah, o José Alves comentou, não acha não, e é certeza. Pô, obrigado, cara, fui feliz demais. O Adriano Nunes comentou top. Ah, o Gilberto e Mac, obrigado e mais sucesso, tamo junto, tá? O nosso sucesso é um sucesso para vocês, tá? Quanto mais. Uh, o Dev Plano crescer, mais conteúdos relevantes a gente vai trazer, mais eventos como esse a gente vai trazer, mais conteúdo relevante a gente vai trazer, uh, mais qualidade a gente vai estar focado aqui, então show de bola, tá bom? O Samuel Matarazzo comentou o Dev Running, tá dentro do DevRat.se? Sim, tá dentro do DevRat.se. Uh, o Thiago Damasio, está segunda-feira? Até segunda, valeu! Anderson Guzatti, Túlio parabéns pelo empenho e atenção, sucesso a todos, imagina, tamo junto, tá? Uh, Matheus, dá para parcelar, fiz em seis vezes, deixei para para mês que vem, <laughs> show de bola, é isso aí. Pessoal, vocês podem parcelar, pode parcelar em dois boletos, tá? Então, uh, tamo junto, tá? E a gente já, a gente já, tamo, tamo junto aí para mudar a carreira de vocês, tá bom? O Manuel comentou se o material está disponível para todos os alunos, sim, tá? Uh, vai rolar Box de das Offline, por exemplo, com o Realme? Não ainda, tá? Não tem ainda, tá, o Victor? Uh, o Samuel parabéns, excelente, Renzon, obrigado. O Edson Lima, obrigado Edson, boa noite, até mais. Pessoal, boa noite a todos vocês e a gente se vê num próximo vídeo ou no aulão na quinta-feira para os alunos aí, tá bom? Um abração, até mais.